Ok. Tá tudo certo, Rodrigo? Podemos começar? Tá bom. Muito bem. Eu queria dar início, então, à nossa reunião científica do meu grupo de pesquisa, que é a Psicanálise e Desenvolvimento, e agradecer a presença de vocês e lembrar que esse é um evento cujo título é Os Objetivos do Tratamento Psicanalítico, que, na verdade, é um projeto de um livro, né, aonde nós fazemos três eventos. Já tivemos o primeiro módulo com apresentação de algumas coisas sobre Freud, sobre Lacan e sobre o Winnicott. Hoje nós faremos uma apresentação com a alegria de ter presente Elias Mallet da Rocha Barros, que é um dos maiores especialistas em Melanie Klein no Brasil e no mundo, e também de Paulo Sandler, que é um dos grandes especialistas de Bion, talvez o autor que mais publicou consistentemente sobre Bio no mundo. Né? Tem um dicionário em inglês muito consistente também. Né? Então, hoje em dia, nós temos dois pesos pesados, assim, de pessoas muito experientes na psicanálise, além de serem pessoas que eu gosto muito. São meus amigos, muito, muito agradável sempre estar com eles, assim. Daqui a pouco eu falo um pouquinho, uma breve apresentação deles, um breve currículo, quando eu passar a palavra a eles, mas eu quero fazer logo uma introdução, então, desse nosso tema e a apresentação do dia de hoje com essas nossas conferências, que estão sendo transmitidas ao vivo e depois serão disponibilizadas na internet para que vocês possam acessar esse material. Evidentemente, nós começamos aí com aquilo que é o começo da psicanálise, começamos com Freud, e é isso que eu quero retomar, uma outra frase de Freud para caracterizar o que é o objetivo do tratamento psicanalítico, tal qual Freud o enunciou. Né? A primeira questão, eu vou tentar ser breve, é lembrar que Freud, em 1913, lá diz o que é a psicanálise, que é um procedimento médico que visa o tratamento de certas psiconeuroses. Né? E, interessantemente, em 1925, Freud fala assim, naquela auto-apresentação biográfica, ele diz: se queremos viver do tratamento de pacientes neuróticos, é necessário que possamos fazer alguma coisa por eles. Né? Tem uma consciência muito clara, assim, de que isso é um tratamento e que tem um objetivo a ser alcançado nessa história. E aí ele vai caracterizar um pouco o que é a neurose. Eu vou fazer só alguma coisa de trazer algumas frases de Freud, e com isso eu passo a palavra para os meus colegas. Né? Na verdade, trata-se aqui de retomar, assim, algumas citações. Primeira coisa é uma coisa que diz o que é o neurótico e diz também o que é o objetivo do tratamento psicanalítico, onde o Freud vai dizer, né, o neurótico é incapaz de aproveitar e agir. De aproveitar porque sua libido não é dirigida a nenhum objeto real. De agir porque ele é obrigado a gastar muita energia para manter sua libido em estado de recalcamento e se precaver contra seus assaltos. O objetivo, um pouco, de Freud é fazer com que a gente possa aproveitar a vida, né, poder trabalhar, poder estar com os outros. É uma formulação simples, né, mas acho que muito consistente em relação àquilo que a gente está procurando. Né? E como é que se faz isso? Né? E Freud vê que a pessoa está lá constrangida, e o objetivo disso é, agora eu vou retomar, talvez metapsicologicamente, o que ele tem a dizer, que o objetivo que Freud tem é fortificar o eu, torná-lo mais independente do supereu, aumentando o seu campo de percepção e estendendo sua organização de maneira que ele possa se apropriar de novos pedaços do id. E fala aquela frase muito conhecida, difícil de ser entendida: lá onde id está, o ego deve advir. Essa frase, às vezes, é muito difícil de ser entendida, mas se vocês prestarem atenção e verem a frase que tem em seguida nesse texto de Freud, ele diz: é como a secagem do Zuiderzee. Zuiderzee são aquelas regiões da Holanda invadidas pelo mar. Né? O que é que os holandeses fizeram? Criaram uma muretinha, tem mais ou menos o tamanho dessa parede aqui,
e afastaram o mar. O mar não foi destruído, o mar não foi amputado. Né? Ele foi afastado para que aquela região pudesse ser habitada, construir escola, construir casa, passear de bicicleta. Né? É isso que foi... Então, esse é o objetivo da psicanálise, que ele descreve de uma maneira metapsicológica. Né? E, falando um pouco mais detalhadamente o que, que é isso, ele diz... E aí que tem uma coisa importante, né? Que o objetivo da psicanálise não é exatamente eliminar o sintoma. Por quê? Aqui eu lembro uma frase de Feddah, que achei notável, bem freudiana. Feddah vai dizer, o sujeito é o sintoma. Né? Isso nós assim nos constituímos. E Freud diz assim, não se deve lutar por eliminar os complexos, mas por colocar-se de acordo com eles. Os complexos são legitimamente aquilo que dirige a conduta do homem no mundo. Né? A ação, outra citação, a ação da análise não torna as reações mórbidas impossíveis, mas procura fornecer ao eu do doente a liberdade para se decidir por isto ou por aquilo. Né? E depois ele vai falar uma série de formulações sobre onde a gente quer chegar, a psicanálise torna a vida mais simples, o objetivo da psicanálise é retirar cada homem do seu próprio labirinto. Né? E o final disso é, evidentemente, poder amar, do ponto de vista de Freud, que é um deles, amar e trabalhar. Né? E eu só quero terminar um pouco isso com uma frase que Freud escreve em 1913, muito engraçada, mas muito consistente. Ele diz assim, nada na vida é tão caro quanto a doença e a burrice. Entenda-se a burrice como um tipo de neurose, né? Um tipo de constrangimento. Né? E o objetivo, então, da nossa apresentação aqui junto com vocês e a apresentação dos diversos desenvolvimentos da psicanálise, que andaram muito para frente daquilo que Freud fez, é retomar, né, essa direção e ver aonde chegamos com quase 100 anos de psicanálise, ou mais de 100 anos de psicanálise. Né? Então, voltamos agora... para os nossos convidados, que têm muito mais a falar do que eu. E começamos com Elias ou com Paulo? Começamos com Elias, né? Quanto tempo tem? No máximo uma hora. Né? Então, e aí você se regula. Então, novamente, quero agradecer bastante a presença de Elias aqui. Né? E vou retomar um pouco o currículo de Elias, sucinto, para a gente não ocupar a hora inteira só para falar o currículo dele. Né? Elias Marreira Rocha Barros, ele é analista de data e supervisor da Sociedade Brasileira de Psicanálise de São Paulo, fellow da British Society of Psychoanalysis and Institute, premiado com o Sigourney, em 1999. Ex-diretor para a América Latina do International Journal of Psychoanalysis, e, correntemente, presidente para a América Latina da Task Force, que tem como um de seus objetivos criar o Dicionário Enciclopédico da Psicanálise da International Association of Psychoanalysis. Então, Elias, muito obrigado. Bem, eu quero dizer, para começar, que é muito emocionante estar aqui no Instituto de Psicologia, e andar em torno dessas diversas salas com certos nomes, como da Carolina Bori ou César Hades, que foram figuras inspiradoras durante toda a minha vida, além de outros nomes de amigas muito queridas que morreram no combate à ditadura, como a Yara Javelberg, a Lola, a Aurora Furtado. É uma coisa tão emocionante para mim que, depois que eu voltei para o Brasil, nos últimos 48 anos, eu só estive uma vez aqui no Instituto de Psicologia. Essa é a segunda vez que eu estou aqui no Instituto. Esses nomes me evocam uma grande quantidade de memórias, algumas associadas a situações aflitivas, quando...
como, tais como quando um gentil, uma gentil delegação da, do Segundo Exército veio me convidar aqui para prestar um depoimento no centro, um centro, eu acho que eles estavam pretendendo fazer uma história da luta, luta democrática no Brasil, e me convidaram para dar um depoimento na UBAN. E, não me encontrando aqui, eles prenderam a Carolina Bori. E foi um dia bastante interessante. Né? No fim do dia, eles soltaram a Carolina. A Carolina fez tudo para tentar... Eles vieram buscar a mim e ao Gerry, um outro colega meu. Ela fez tudo para nos encontrar, contar o que tinha se passado. E, no dia seguinte, eu acho que, para o maior espanto que eles já tiveram na vida, né, eu e o Gerry nos apresentamos na UBAN, nós fomos lá e dissemos que o capitão Tal queria falar conosco, e nós tínhamos vindo aqui, então, conversar com o capitão Tal. Eles, acho que eles ficaram tão espantados que eles resolveram, depois de umas 10 horas, liberar a gente. Também quero dizer que eu estou muito contente de estar aqui com o Leopoldo e com o Paulo, né, também pessoas de quem eu gosto muito. Poderia dizer uma série de coisas sobre as qualidades intelectuais dessas pessoas, mas eu acho que a coisa principal é que eu gosto muito deles e admiro os dois. Eu vou começar falando da perspectiva kleiniana, a partir de uma descrição de duas ou três passagens que vêm da literatura, que são descrições do ser humano e de como a gente pode captar o ser humano. Porque eu começo com isso, porque eu acho que são manifestações importantes de como é que o ser humano se constitui e está diretamente associado à nossa conversa hoje sobre os objetivos da psicanálise, que é um tema bastante... parece simples, mas é algo bastante complexo. E eu acho que foi mudando ao longo dos anos, né? A partir das coisas geniais do Freud, né? Eu acredito que tanto o que eu vou falar hoje quanto o que o Paulo vai falar hoje são, de certa forma, desenvolvimentos, acréscimos, expansões do próprio Freud. Eu começo com uma citaçãozinha do Saramago, no qual ele diz: dentro de nós há uma coisa que não tem nome, essa coisa é o que somos. Eu queria ressaltar essa ideia do não tem nome, porque eu acho que um dos objetivos da psicanálise é dar os diversos nomes a essa coisa que não tem nome e que se constitui naquilo que nós somos. Uma outra passagem vem do Grandes Sertões e Veredas, né, do Riobaldo, e ele diz o seguinte: de primeiro eu fazia e mexia, e pensar não pensava. Não possuía os prazos, vivi puxando difícil de difícil, peixe vivo no boquém. Quem mói no áspero não fantaseia, mas agora, feita a folga que me vem, e sem os pequenos dissossegos, estou de range rede, e me inventei nesse gosto de especular ideia. Não é? Acho que é uma boa descrição do que a psicanálise faz, que é esse gosto de especular ideia, né, de procurar encontrar, através da narração da própria vida, né, um fio central, condutor, que dê unidade e sentido. Não é? Paralisou aqui. Ainda, né, dentro dessa linha, citando ainda Riobaldo, nessa busca dele para encontrar esse fio condutor, né, ele diz: eu queria decifrar as coisas que são importantes. E estou contando, não é uma vida de sertanejo, seja se for jagunço, mas a matéria vertente. Eu quero ressaltar essa matéria vertente. Né? Queria entender de medo e de coragem, e da gã que empurra a gente para fazer tantos atos, dar corpo ao suceder. Eu tenho a impressão, né, que o Riobaldo, a tentar entender nessa matéria vertente aquilo que dá corpo ao suceder,
não é, associado a esse impulso que nos empurra para frente, eu acho que é o centro daquilo que nós poderíamos começar a considerar como parte dos objetivos da psicanálise. Não é? O Freud, numa carta ao Stefan Zweig, ele diz que a tarefa fundamental da psicanálise é lutar contra o demônio da irracionalidade. É uma das outras formas de falar desse custo enorme que a burrice tem nos seres, para os seres humanos. Não é? E ele acrescenta, de maneira serena, um objeto de estudo inteligível, né, apenas fazia com que suas ideias a respeito da natureza humana parecessem ainda mais desalentadoras, mais inaceitáveis. Eu tenho para isso, é o Peter Gay comentando o Freud, dizendo que essa busca, né, da racionalidade, a busca da superação da burrice, né, é algo que produz uma reação em volta. Né. Eu quero seguir agora me concentrando no tema que me foi proposto, né, o que é desenvolver-se para Melanie Klein. Mas dizendo que, quando examinamos uma determinada concepção no autor, somos confrontados com um dilema complexo. O pensamento de nossa autora, Melanie Klein, não é estático, contém diversos movimentos e deixa diversos temas apenas esboçados ou implícitos. Então, em que momento ou aspecto do seu pensamento eu devo privilegiar? Há várias possibilidades. Por exemplo, poderia me concentrar nos momentos em que ela explicitamente diz alguma coisa a respeito dos objetivos da psicanálise. Mas eu também poderia me inspirar naquilo que está subentendido, naquilo que está implícito, naquilo que seria a consequência natural de todo um sistema de pensamento. Mas também eu poderia pensar na Melanie Klein como um pensamento em desenvolvimento e levar em conta, não é, o que o Otávio Paz chamava de transtextualidade, não é, que a Melanie Klein lida e relida pelos diversos autores, né, e que tentam reconstruir o seu sistema, né, e os movimentos naturais desse sistema no que tange à questão dos objetivos da psicanálise. Agora, diante dos riobaldos da vida, como é que Klein busca encontrar essa coisa importante, essas coisas importantes que dão unidade e sentido à vida? Assim como a GAN, né, de certa forma, é a pulsão, que empurra a gente para frente a fazer tantos atos, dando corpo ao suceder. Diria que ela enfoca, sobretudo, na matéria vertente, que vai dando esse corpo à vida, né? Melanie está mais focada em entender como o indivíduo está sendo do que como ele é. Isso é uma coisa muito importante, né? Sobretudo do ponto de vista da psicanálise clínica, do ponto de vista do que nós fazemos no consultório. Né? Eu não tento entender como o indivíduo é. Né? Eu não pretendo contar para o indivíduo como ele é, né? Que seria uma abordagem, digamos assim, histórica a respeito da pessoa. E isso, de certa forma, para alguém experiente, e a experiência a gente adquire com os anos, é até muito fácil, de certa forma. Né? É muito fácil impressionar as pessoas falando de como elas são. A grande questão, o grande problema, é mostrar como as pessoas estão sendo no momento em que elas estão sendo. Né? Daí a importância dessa ideia da matéria vertente. Né? Em Klein, a palavra-chave no que tange aos objetivos da psicanálise é integração. Ela concebe a mente humana desde os seus primórdios como dotada de um movimento. Em inglês, há uma palavra para isso que não tem correspondente exato em português, e as palavras que se aproximam disso, né, pecam por um lado ou para o outro. A palavra em inglês é urge, né, uma espécie de urgência, um movimento interno em direção à integração, e permanentemente ameaçado de desintegração, seja das diferentes partes do ego, que se encontram cindidas, seja do significado das experiências emocionais que vivemos ao longo de nossas vidas, ou ainda de sentimentos reprimidos ou defensivamente superficializados, a tal burrice,
referida pelo Freud. Três outros termos aparecem associados a esse movimento pela integração: profundidade dos afetos, responsabilidade e compromisso, no sentido de lealdade para com seus sentimentos. Esses três termos envolvem complexos processos mentais. Ninguém é profundo simplesmente por desejar sê-lo. O mesmo pode ser dito em relação ao desenvolvimento de atitudes responsáveis e compromissadas. Ninguém em sã consciência negaria possuir ou não valorizar essas três atitudes. A questão é como atingi-las, como mantê-las ativas durante toda a nossa vida, diante de todas as turbulências emocionais pelas quais passamos. Nenhuma dessas atitudes ou qualidades se esgota em seu aspecto cognitivo. Todas envolvem um componente afetivo associado a significados mentais em seu cerne. É o ego que nos dá acesso à verdade psíquica e material, e ela está sob influência de toda sorte de forças, dentre elas nossas paixões, que nos levam a aceitar certos compromissos inconscientes e sujeitá-los a distorções. Conhecer e saber são processos ativos e não discretos, ou seja, eles não têm ponto de partida nem de chegada. Muito facilmente, o ser humano se adapta a uma vida como ser, a um faz de conta, a uma vida falsa e passa a viver como um zumbi, proficientemente ativo, mas emocionalmente morto. Elizabeth Rocha Barros, minha esposa, numa expressão feliz, comenta que o futuro será o passado se o presente não for modificado. Isso é uma frase de bastante impacto e importante do ponto de vista da psicanálise, né? Que é essa ideia de que o futuro será igual ao passado se o presente, se a vivência, se a matéria vertente, né, referida pelo Riobaldo, não for compreendida nos seus aspectos, eu diria, infinitos. Não basta desejarmos nos integrar e, a seguir, buscar aprofundar nossos afetos para que isso ocorra, porque existem forças dinâmicas inconscientes que nos impedem de fazê-lo, as chamadas defesas. Defesas são modos de pensar que visam manter o sofrimento psíquico e a ansiedade em níveis toleráveis, à custa, frequentemente, de um apequenamento vertical ou horizontal do ego. A gente se emburrece. O emborrecer aqui não é apenas algo cognitivo, mas, eu diria, afetivamente, a gente progressivamente morre, né? Defendemos-nos reprimindo afetos, destruindo conexões entre redes afetivas, cindindo funções psíquicas, superficializando nossas emoções ou negando afetos, seja nos destituindo deles, seja transformando-os em seu oposto. Tudo isso está em Melanie Klein, às vezes explicitamente, outras apenas esboçado de uma maneira que será desenvolvida pelos seus seguidores, né, e expandida por aqueles que se inspiraram na sua obra, dentre eles, Bion, em parte, Winnicott. Aos poucos, eu espero que esteja ficando claro que o mais importante no que se refere ao desenvolvimento psíquico é buscar dissolver as forças que militam contra essa evolução. Para tanto, é necessário recuperar as conexões perdidas ou bloqueadas entre as diversas redes afetivas que se organizaram e continuam a se organizar durante toda a nossa vida. E, assim, criarmos um ambiente interno para aprofundarmos nossa vida emocional. Isso nos permitiria manter um desenvolvimento emocional contínuo, ou seja, em processo de permanente aprofundamento. Só assim, a meu ver, adquirimos a responsabilidade pelo que somos e nos comprometemos com nossas relações emocionais. Desenvolvemos uma lealdade, né, a nós mesmos e às pessoas que nos cercam, e isso cria a possibilidade de nós termos uma relação emocionalmente íntima com essas pessoas. Tudo isso está baseado nessa possibilidade de aprofundamento, numa ampliação da capacidade do ser humano de pensar e fantasiar. A psicanálise contemporânea está mais focada em descobrir como pensamos aquilo que pensamos, do que interpretar o conteúdo dos pensamentos em si mesmo. Ou seja, e eu acho que o Paulo vai falar bastante sobre isso,
né, que a grande questão não é a busca do significado do conteúdo, mas, sobretudo, do tentar entender, tentar transmitir para o paciente, conjuntamente com ele, construindo com ele, né, qual é o movimento que está por trás da constituição dos significados. Como é que a gente pensa mais do que aquilo que a gente pensa, né? E, quando falamos em pensamento, estamos nos referindo a uma mente que conhece, não apenas cognitivamente, mas através dos olhos da emoção. Tanto no pensamento kleiniano quanto na psicanálise atual, houve uma migração do interesse sobre os afetos conflitantes, basicamente ódio e amor, para uma preocupação em entender como os sentimentos são processados como pensamento. Isso é central. Como os sentimentos são processados como pensamentos. Quando eu falo assim, sentimentos processados como pensamentos, parece que existe uma não continuidade, como se fossem dois compartimentos. Não são. Não é? Eu acho que a psicanálise está voltada exatamente para essa busca da conexão entre sentimento e pensamento. Pensamento sempre, nesse sentido que eu acabei de mencionar, né, como o mundo é visto e compreendido também aos olhos da emoção. Aqui está presente uma visão da mente humana, ou aparelho psíquico, na terminologia freudiana, que sugere que essa não é simplesmente coletora de fatos, mas uma estrutura que, para se desenvolver, depende de aprender a pensar. Né? Então, a mente não existe apenas para coletar ou classificar informações. Ela está em permanente processo de construção e é o próprio pensar, né, que vai criando as condições para ela se desenvolver nesse sentido que Klein propõe, né, no sentido da integração, do desenvolvimento de compromissos mais profundos com os nossos sentimentos. O que eu estou falando hoje é uma aproximação da questão através de várias, eu diria, é uma abordagem meio circular, em que eu vou tentando aprofundar a questão da concepção de desenvolvimento. Nós concebemos uma mente que enfrente pressões impostas ao psiquismo pelas forças pulsionais para um trabalho de transformação das experiências emocionais que confronta permanentemente o ser humano com a sua insuficiência, com a insuficiência dos instrumentos disponíveis para simbolização. A gente pensa com símbolos, né? Sejam palavras, sejam imagens, né? Sejam aquelas intuições. Tudo isso é corporificado num conceito que a gente pode chamar de símbolo, né? E a mente progride transformando experiências emocionais e seus significados e estabelecendo novas conexões. Nesse confronto, o ser humano é instado a ampliar cada vez mais seu universo simbólico para dar conta de suas necessidades de comunicação, tanto no mundo interno quanto externo, e para poder pensar o mundo em sua complexidade. Símbolos são instrumentos para construir pensamentos. Sendo assim, necessitamos de uma contínua criação de símbolos ou formas simbólicas e representações mentais para podermos pensar. Aí vem uma questão que eu vou mencionar, não vou entrar nos detalhes, que é o problema do o que nos move para criar símbolo, né? Para pensar, para construir esses tijolinhos chamados símbolos que nos ajudam a pensar, e pensar é também estabelecer uma comunicação com o mundo externo e conosco mesmo a partir de uma tentativa, de uma necessidade, nós compreendermos a complexidade do mundo, incluindo as relações humanas. Né? Então, o que é a GAN, né, no dizer do Riobaldo, que impulsiona a mente a criar símbolos? Há várias respostas, não vou entrar no detalhe dessas respostas, mas um autor francês chamado Jean-Claude Roland fala, por exemplo, num imperativo representacional, a gente tem uma compulsão, né, a representar o mundo. O Laplanche, que é um grande autor francês, que não é kleiniano, mas é uma enciclopédia de psicanálise, né, ele fala numa coisa chamada
efeito Zeigarnik. Efeito Zeigarnik é referência a um psicólogo russo chamado Bluma Zeigarnik, que introduziu a seguinte proposição, que a mente é sempre forçada, impulsionada, movida a tentar resolver problemas. Né? E, para resolver problemas, ela precisa criar os instrumentos para perceber a existência dos problemas, a natureza dos problemas, e tentar ampliar a inteligibilidade dos problemas. Veja, não é resolver os problemas, é ampliar a inteligibilidade dos problemas. Né? Uma das funções básicas da mente humana ao pensar consiste em dar um significado emocional às contínuas experiências de vida através de um processo de metabolização de significados. E assim transforma sua compreensão numa estrutura psíquica. Isso é uma coisa bastante importante. E, de novo, estou mudando de círculo, digamos assim, estou me aproximando um pouco mais do centro, que é a questão do pensar associado a dar significado às experiências. Não é? E aí eu gostaria de mencionar uma estrofe de um verso do Eliot, em que ele diz o seguinte: nós tivemos a experiência, mas perdemos a sua significação. E a busca da significação restaura a experiência de uma forma diferente. Eu acho que isso é muito ilustrativo, não é? Dessa ideia de que sempre que nós damos um significado, que compreendemos um significado, que construímos um significado para as nossas experiências, nós, de certa forma, a estamos restaurando, mas sempre de uma forma diferente. Não é? É assim que o ser humano vai se desenvolvendo, é assim que o ser humano se desenvolve no sentido de crescer, não é? De maneira a poder lidar com a complexidade da vida. A complexidade da vida inclui tanto a necessidade que nós temos de compreender os fenômenos físicos, os fenômenos do mundo, como as relações humanas, os nossos sentimentos em relação aos seres humanos, etc. E tal. Um autor da época do Freud, né, inglês, o James Stratley, ele cunha uma palavra, ele cunha um termo bastante interessante do meu ponto de vista, quando ele fala no que ele chama de interpretação mutativa. Na psicanálise busca as interpretações mutativas. Veja bem, é importante essa palavrinha, mutativa, não é? Não é mudança apenas. A palavra mutativa tem sua origem na palavra mutação, termo da genética, e conota um tipo particular de mudança. Uma mutação altera não só o presente, mas toda a progenitura, que vier a se originar desse presente. A interpretação mutativa é aquela que altera a estrutura da organização mental e passa a produzir experiências emocionais de qualidades diferentes. Né? De novo, isso é algo importante, né? Essa questão da mutação. Não é? A mudança não é simplesmente mudar o meu ponto de vista, mudar a opinião que eu possa ter a respeito de uma determinada pessoa, ou... Acabei de me perder aqui, eu não sei nem como que eu me perdi, mas saiu da tela. Acho que fugiu de mim. Eu estava no Word, sim. Mas... Vai no Word. No Word? E... Pronto, acabou. Eu preciso disso para me organizar. Então, mutativo. Mutativo não é apenas mudança. Não é? É uma mudança que se transforma em estrutura. É uma experiência que é incorporada de uma maneira diferente, que é ressignificada, não é? Que é reestruturada dentro da gente e, de certa forma, se transforma numa estrutura a partir da qual, né, nós estamos nos relacionando com os seres humanos à nossa volta e com o mundo físico. Klein, ao propor uma hipótese de como as vivências emocionais são incorporadas ao psiquismo, define duas posições, o conceito de posições, que é uma das coisas centrais da obra de Klein. Também não vou entrar nos detalhes de algo que pode ser bastante complexo,
mas eu queria me referir a essas duas posições como duas maneiras de organizar nossas experiências. Elas não são estágios de um processo maturacional. Cada uma delas se confronta com a outra como processos que se preservam, que se negam e se preservam. A primeira delas, a posição esquizoparanoide, é, sobretudo, uma posição ahistórica, gera descontinuidade na vida psíquica, na vida afetiva, e, portanto, uma relação de superficialidade consigo mesma e com os outros, ainda que esse outro nem sempre seja reconhecido como uma identidade separada do self. Ela não é patológica em si, ao gerar uma dispersão e fragmentação do sujeito psíquico. Nessa particular organização, esquizoparanoide, o indivíduo não é senhor de seus sentimentos, isto é, não os vive como sendo o sujeito desses. Pode-se dizer que, na posição esquizoparanoide, o indivíduo é vivido por seus sentimentos, que são vivenciados como forças ou objetos concretos. Essa desorganização momentânea do sujeito representa um momento necessário para dar conta das ansiedades que assaltam o ego num determinado momento e, concomitantemente, contém os precipitados de uma necessidade de nova busca pela integração. Então, é um modelo de mente, um modelo de aparelho psíquico sustentado, digamos assim, em duas perspectivas ou duas formas de organizar a experiência. Uma que é a histórica, né? A partir da qual nós vivenciamos as coisas como se elas estivessem absolutamente descontextualizadas, como se elas fossem coisas em si, né? E ela não existe separadamente, ela existe em conjunção com aquilo que ela chamou de posição depressiva. Ambos os nomes não são muito bons para definir isso, mas a contextualização, a concepção por trás é importante. E na posição depressiva, né, a nossa apreensão, a gente organiza as nossas experiências dentro de uma perspectiva histórica, dentro de uma perspectiva contextual. Né? Isso é bastante importante no que tange aquilo que eu acabei de dizer. Na posição esquizoparanoide, a gente não é senhor dos nossos sentimentos, a gente é vivido por eles. O que, que é isso? Né? Eu sou tomado por raiva, eu sou tomado por amor, eu sou tomado por tristeza, eu sou tomado por uma irritação, por um ódio a uma determinada pessoa, determinada situação, determinada condição emocional, etc. E tal, não é? E isso, eu não sou senhor disso, eu sou tomado por isso. Não é? Enquanto que, na chamada posição depressiva, eu já organizo as experiências de uma maneira diferente, eu já sou capaz de contextualizar. A minha raiva surge num determinado contexto, por uma determinada situação. A minha raiva, eventualmente, não é só raiva. Eu vou fatorar a minha raiva. A minha raiva pode ser uma combinação de algo depressivo, de uma tristeza, de um ressentimento, de um medo. Né? Então, a raiva não é só raiva. A raiva é um conjunto imenso de outros sentimentos, sentimentos que estão ligados a... eu diria, a redes afetivas diferentes, né, que a gente vai construindo ao longo da vida. O que, que são essas redes afetivas? Qual é a concepção por trás disso? Né, se vocês imaginarem, por exemplo, a mente, como se eu pudesse usar como metáfora, uma superfície, uma superfície imantada, uma superfície imantada com diversos núcleos, diversos polos imantadores embaixo. A vida, a experiência da vida, eu poderia pensar como a limalha de ferro. Eu jogo a limalha, ela vai se distribuir em cima daquela superfície. Não é? Se eu não vejo os polos, aparentemente aleatória, de forma aleatória. Se eu olhar com mais atenção, eu vou verificar que tem padrões. Esses padrões, não é, são aquilo que eu estou chamando de redes afetivas, que, se conectadas, não é, permitem que nós tenhamos uma maior profundidade, uma maior capacidade de refletir sobre nós mesmos e sobre o mundo. Né? É isso que eu me refiro à questão de estabelecer conexões com as diversas redes afetivas. Esse é um dos objetivos básicos da psicanálise. Há um autor americano, Thomas Ogden, hoje um dos grandes autores do campo da psicanálise, que ele cunha dois termos esquisitos quando...
traduzidos para o português, mas importantes como concepções. Em inglês, ele fala em I-ness e me-ness. O que é isso? É uma eu-dade, né? É uma relação com o mundo enquanto um eu, ou uma relação com o mundo enquanto um mim, enquanto objeto, me-ness, né? Que eu traduziria por uma espécie de mindade, né? Quando eu estou sendo vivido pelas experiências. Dentre os principais obstáculos ao progresso estão os impulsos destrutivos que invadem os processos de produção de representações mentais, formas simbólicas, e, em consequência, atacam a estrutura dessas formas quando o símbolo ainda está em processo de criação. Em virtude desse ataque, o paciente se desligará dos vínculos que estabelecem relações com certos tipos de memórias essenciais para que ele compreenda o significado do que está sendo expresso. Eu estou dizendo aqui uma coisa que é nova em termos de uma abordagem psicanalítica. Até hoje, a gente tem a tendência de pensar no símbolo como algo que representa ou não representa uma determinada coisa. Ou ele está no lugar ou, não, ou ele não está no lugar. E a psicanálise, em princípio, estaria interessada, e isso foi a psicanálise dos inícios dela, né, e a psicanálise que, de certa forma, essa concepção que passa para o cinema, né, que passa para a mídia, como se a gente quisesse sempre buscar, na fala do paciente, nas nossas maneiras de viver, a reedição de uma situação passada a partir de coisas que representam determinadas situações passadas inconscientes. A ideia aqui é nova. A ideia é que o símbolo não apenas representa, esse é apenas um aspecto do símbolo. O símbolo também expressa uma determinada coisa. Por exemplo, um determinado paciente pode me contar que ele, por exemplo, sonhou com um gato preto. O gato preto representa, digamos assim, a sogra dele, né? Mas a questão central para a psicanálise não é apenas o que ele representa, mas por que um gato preto? Por que não foi um elefante? Por que não foi um coelho? Por que não foi um armário? Por que não foi uma banana? Esse, como ele representa, é o aspecto expressivo do símbolo. E o que eu estou dizendo aqui é que, nesse próprio processo de construção do símbolo, quando a mente está num processo contínuo, de relação consigo mesmo e com o mundo, elaborando esses instrumentos, esses tijolinhos com os quais a gente pensa, ela pode limitar o alcance desse símbolo. Ele pode, o gato preto, expressar apenas, digamos assim, azar. Mas o gato preto pode ter outras conotações, se essa construção estiver mais liberada. Ele pode ser associado, por exemplo, a uma sexualidade selvagem, gatos no cio. Pode estar associado aos aspectos mais primitivos da vida humana, do felino, etc. E tal. Então, o símbolo, na própria construção, ele pode ser interferido, ele pode impedir que a gente tenha acesso a um instrumento que abarque um aspecto mais amplo da realidade. Até aqui, eu tenho a impressão de que eu lidei com as questões centrais dos objetivos da psicanálise para Melanie Klein e para todo um grupo de analistas, eu diria, que se inspiram em Melanie Klein. E agora eu poderia tentar aprofundar um pouco mais essas questões, ou seja, estou mudando de círculo, estou mudando de órbita, estou mais próximo assim ao centro. E, evidentemente, na medida em que a gente vai se aproximando do centro, a questão se torna mais complexa. Então, eu acabei de falar no símbolo desses instrumentos de pensamento, que eles podem ser interferidos de duas maneiras, eles podem representar erroneamente uma situação, podem nos enganar quanto àquilo que eles representam, ou eles podem expressar pouco, ou seja, dar acesso a poucas redes afetivas, ou seja, dar acesso a poucos aspectos da minha vida emocional. Mas aí há uma questão, nós estamos falando de desenvolvimento, nós estamos falando em crescimento, nós estamos falando em progressão. Como é que o símbolo progride? Como é que o símbolo cresce? Num primeiro momento,
essa é uma questão esdrúxula, né? Porque o símbolo ou representa ou não representa. Como é que isso pode crescer? Né? E aí vem uma série de autores, vem uma série de reflexões, isso tem sido a área dos meus trabalhos, junto com a minha mulher, nos últimos 10, 12 anos, que é uma questão ligada a isso. Como é que o pensamento vai se desenvolvendo com base nas transformações simbólicas? Né? E aí vem um termozinho bastante complicado, que é o seguinte. Deixa eu ver. Temos que considerar seriamente que esse conceito implica na possibilidade de que a mentalização não seja sensorial no seu início e que se refira a objetos para os quais é preciso inventar ou tomar emprestadas formas da realidade externa. Símbolos, né? Muito alimentado pela realidade externa. Que tenha na emoção seu fenômeno central e que suas leis não sejam da lógica ou da matemática, mas sim as da progressão em qualidades formais. O que é a progressão de um símbolo em qualidades formais? Eu me referi ao gato preto. Né? O gato preto é um gato preto, ele representa uma determinada situação e ele nos dá acesso a um conjunto de sentimentos. Agora, ele tem, como as palavras também têm, um aspecto denotativo e um aspecto conotativo. Denotativo é a palavra em estado de dicionário, digamos assim, a definição. O conotativo são todas aquelas áreas que são que estão implícitas ou podem ser metaforizadas a partir de uma determinada palavra, a partir de uma determinada ideia, a partir de uma determinada cena, a partir de uma determinada experiência. A progressão em qualidades formais do símbolo se refere, digamos assim, aos aspectos conotativos do gato. Não é? Eu mencionei alguns deles. Por exemplo, o gato enquanto um ser... um ser primitivo, uma coisa que dá azar. Né? Isso não é o gato, é o gato em si. É o que o gato passou a representar dentro de um contexto histórico. Mas o gato também é um bicho altamente autocentrado. Né? Então, ou pelo menos assim a gente tende a ver o gato. Então, a outra conotação do gato é aquele aspecto narcísico, do autocentramento. Então, eu estou aprofundando um pouco, mas eu estou tendo acesso a um aspecto expressivo diferente, mais amplo do gato. Mas o gato também é aquele bicho que faz... e que a gente chega perto e pode ser unhado. Uma coisa selvagem. Né? Depois, a gente pode imaginar... Né? Isso se amplia, a gente pode pensar no gato preto em teto de zinco quente. E aí a gente já está associando a uma obra literária, a uma obra teatral, que está associado diretamente, não é, à questão da família, do significado da vida familiar, etc. E tal. Então, a progressão em aspectos formais se refere a essa possibilidade do símbolo se ampliar no seu universo conotativo. O universo denotativo ele se amplia menos, né? Mas ele também é modificado. A própria palavra mesa, né? Por exemplo, denotativo é mesa, é aquilo que se refere às qualidades gerais de todas as mesas, mas eu posso me referir a uma mesa holandesa, já é uma mesa específica, uma mesa do século XIV. Já é mais específico ainda, me remete a um período da Holanda, me remete a uma certa concepção de estética. Não é? Então, o denotativo também varia um pouco em relação ao conotativo. Deixa eu ver o que mais que eu posso... eu vou mencionar muito brevemente, né, de uma forma sucinta, o caso de um paciente. Muito brevemente... para dar para ilustrar um pouco isso que eu acabei de dizer, e aí eu termino. Eu queria ilustrar mencionando um exemplo clínico de um paciente que sonhou que aviões israelenses amarelos estavam bombardeando uma central nuclear no Irã, em Teerã, quando um dos seus pistões falhou o pistão do avião. Nesse momento, o avião teria... Isso é um sonho, né? Nesse momento, o avião teria que fazer uma aterrissagem de emergência. Mas, como estava matriculado no Burundi, esse é o sonho do paciente, era um avião que tinha matrícula do Burundi,
nenhum aeroporto quis recebê-lo. Burundi, país primitivo, África, nenhum aeroporto quis recebê-lo, e ele não tinha como aterrissar, porque todos os países em volta do Irã eram inimigos de Israel. Né? Num primeiro momento, a cor amarela dos aviões foi associada apenas ao nazismo, devido à cor das estrelas de Davi, que os judeus eram obrigados a portar. E a falha nos pistões, de alguma maneira, representava sua impotência sexual, consequência de uma recente cirurgia para a retirada da próstata. Esse paciente tinha acabado de ter um diagnóstico de câncer, né, e estava impotente devido à cirurgia, uma impotência passageira. Posteriormente, em outras sessões, em outros momentos, o paciente sonha que era criança novamente e estava brincando com aviõezinhos de papel. Eu estou pegando uma série de sonhos que se referem ao mesmo símbolo, ao mesmo contexto simbólico, para mostrar essa evolução. Com aviõezinhos de papel, junto com o seu amigo. E no sonho ainda, os dois eram crianças, e esse amigo tinha acabado de morrer, ele tinha acabado de receber a notícia que esse amigo faleceu. E ele teve esse sonho, então, com os dois crianças, brincando com aviãozinhos de papel. No sonho, o aviãozinho do amigo aterrissava numa poça d'água e era destruído. E o paciente, então, criança, sentia-se triunfante diante do amigo, embora, quando acordou, tenha se sentido muito mal com isso, pois gostava muito desse amigo. É um amigo de longa data, um amigo de imigração, um amigo... E daí ele sentia-se tão mal assim. Ele, como criança, os dois estavam brincando de aviãozinho, o amigo dele tem o aviãozinho caído na poça, destruído, ele, no sonho, sente um enorme prazer, um triunfo com aquilo, e, quando ele acorda, ele está se sentindo muito, muito, muito mal. O paciente associa, então, esse novo sonho ao anterior, com os aviões amarelos. A cor amarela agora evoca a imagem de Varsóvia, ou Berlim, destruída, e também da depressão da mãe, da qual ele se recordava com profundo ressentimento e mesmo ódio, e igualmente sua depressão no presente. Ele associa tudo isso, né? Posteriormente, essa depressão materna foi associada à perda de um irmão. O amarelo também se referia agora às mudanças de áreas geográficas no mapa. É preciso dizer que esse paciente migrou 4 vezes durante sua vida, em consequência da necessidade de sair de países que se tornaram hostis aos judeus ou à ideologia política que ele abraçava. Até que ele chega ao Brasil, mas antes disso houveram 3 imigrações. Nas circunstâncias dessas imigrações passadas e no presente pós-operatório, o paciente estava profundamente deprimido. Nesse caso, podemos seguir com clareza a expansão dos aspectos conotativos do amarelo. O avião amarelo não é mais tão somente o aspecto representativo da potência sexual. O avião, pistão, falha, impotência sexual. Mas vem associado aos aviões de papel, tanto ao ódio do paciente ao estado mental depressivo da mãe, quanto à competitividade. Isso é uma nova rede afetiva que se abre, né? No que se refere ao falecido irmão. O avião abatido agora pertence ao outro, causador da depressão materna, e é um estado depressivo que ele atribui ao analista e à sua memória do momento quando relatou a este que estava com câncer de próstata. Eu vou tentar explicar isso e assim eu termino. O que, que foi esse... Então, eu estou falando, retomando o fio inicial, estou falando do desenvolvimento do ponto de vista kleiniano, ligando a ideia do desenvolvimento mental, ligando a ideia de crescimento. Esse crescimento está associado a uma ampliação dos instrumentos que nós nos utilizamos para pensar, ou seja, símbolos. Esses símbolos têm mais do que um aspecto, até agora foram vistos mais como representativos de uma determinada coisa. Eu estou introduzindo uma outra dimensão, ele não apenas representa, ele expressa alguma coisa. Então, não é importante apenas aquilo que ele é, mas como que ele representa uma determinada coisa, não é?
estou relacionando a esse crescimento, a possibilidade desses instrumentos do pensamento, ou seja, símbolos, ampliarem a sua capacidade através de uma ampliação das suas qualidades formais, ou seja, aquilo que apareceu primeiro como um avião amarelo, aquilo que estava ligado ao nazismo, que estava ligado às estrelas de Davi, tornam-se agora inseridos numa outra rede afetiva, onde se insere situações da vida dele, que são, de certa forma, reinauguradas pela recente morte desse amigo. Ele sonha que os dois crianças, existe essa questão de competitividade, ele triunfa sobre o amigo, sente-se muitíssimo mal, para ele é inconcebível ter esse sentimento, aí nasce abre-se uma outra rede afetiva, qual seja, ele se lembra da depressão da mãe, associa a depressão dele, associa a depressão da mãe à morte de um irmão, nessa altura, que deixou a mãe depressiva, um irmão que morre ainda criança, e, nesse sentido, digamos assim, ele está revivendo a sua depressão como parte, né, daquele universo emocional que, digamos assim, que se espalha ao longo de toda a sua vida. Agora, também está ligado a uma situação competitiva, está ligada, né, é representada graficamente no sonho, imageticamente, por Varsóvia destruída, ou Berlim destruído, né, e essa destruição está associada à depressão. Veja, né, vejam como essa primeira relação dos aviões amarelos, vão se ampliando, né, e cada vez dão acesso a novas redes afetivas através de uma ampliação dos aspectos formais, dos aspectos conotativos. Né? É isso que eu estou chamando de ampliação do símbolo, progressão do símbolo e suas qualidades formais. Eu diria que o objetivo básico da psicanálise, dentro da perspectiva kleiniana, está inserida nisso tudo que eu disse a vocês. É a busca de um dar nome àquilo que nós somos. Não é? E nós somos muitas coisas. E aquilo que nós somos não existe apenas num momento único do tempo. É um momento, é um ser que está em permanente transformação, que pode ser captada de diversas maneiras, dentre suas muitas manifestações. Essas podem dar origem a sentimentos menos profundos ou mais profundos. O acesso a sentimentos mais profundos nos permite um incremento da natureza e da qualidade das nossas relações de intimidade. Isso nos permite pensar o mundo de forma cada vez mais ampla, ou seja, é o ser humano dando conta de compreender a complexidade tanto do mundo interno quanto do mundo externo, né? E é o aprofundamento permanente daquilo que o Guimarães Rosa coloca na boca do Riobaldo quando ele se refere à matéria vertente, né? Aquilo que nós somos, a matéria que vai se constituindo em matéria mental, em sentimento, e que vai progredindo cada vez mais. Se não progredir, a gente volta para trás. Né? Essa é uma das concepções básicas do pensamento kleiniano. Não existe quando a gente estaciona num determinado momento, a gente está voltando para trás. Eu acho que isso é o básico que eu podia dizer para vocês hoje sobre Melanie Klein. Agora vamos ouvir o Paulo. Bom, em primeiro lugar, agradecer a excelente apresentação do Elias, e dizer que talvez a gente mude o nome do título do livro para Psicanálise, um antídoto contra a burrice. Bom, acho que vamos deixar as perguntas para o final, né? E agora, então, eu vou passar a palavra para o Paulo César Sander, que é psicanalista de data da Sociedade Brasileira de Psicanálise, é psiquiatra pela AMB, Associação Médica Brasileira, né? No Instituto de Reabilitação Física do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP. Ele é mestre em Medicina na USP, sócio honorário da Academia Lancisiana de Medicina, Roma, ex-professor no curso de pós-graduação Lato Sensu em Psiquiatria Psicanalítica no Instituto de Psicologia, autor de diversos livros, como A Apresentação da Realidade Psíquica, em 7 volumes,
The Language of Bion, Dictionary of Concepts, A Clinical Application of Bio's Concept, em 3 volumes, An Introduction to a Memoir of the Future, em 2 volumes. Paulo, como é que você tem tempo para escrever tudo isso? Né? Publicados pela Imago e Karnak Books. Né? E tradutor da obra de Bion, além de ser tradutor de outros autores da psicanálise, inclusive o Winnicott. Né? Uhum. Bom, então eu quero agradecer muito a presença do Paulo, e eu acho que o Paulo pediu para você sentar aqui, para ficar mais central aqui. Tá ok? Bom dia, colegas. Embora a ordem aqui é que as questões sejam feitas no final, eu não sei se eu teria autorização, eu teria autorização agora, que caso alguma coisa que eu vá falando não fique clara, ou surja para vocês, né, no momento, alguma coisa, alguma urgência, não é? Eu agora estou utilizando algumas coisas que o Elias falou, não é? O urge, que ele falou no inglês, às vezes isso é traduzido como ânsia, isso também foi traduzido como instinto, não é? Ou trieb, não é? Como o alemão, o Freud falava no alemão. Quer dizer, algum impulso que vocês tenham de alguma coisa importante para vocês, vocês podem me interromper. Não é? Como eu não estou aqui com o computador, eu acho que ele não vai sumir as coisas que eu tenho que falar. A consigna aqui é objetivos do tratamento psicanalítico. Né? Algumas coisas que eu vou falar, eu espero não repetir o que já foi falado, de um modo que me pareceu magistral, né? Tanto pelo professor Fulgêncio como... Vou chamar de professor. Professor Elias. Né? Para mim, o professor são as pessoas com quem eu aprendo alguma coisa. Né? Eu acho que não é possível essa atividade de ensinar, mas é possível a gente aprender. Então, eu dou esse título. Né? Eu vou tentar não repetir exatamente o que eles falam, mas talvez desenvolver. A própria ordem que a gente falou... respeitou uma situação cronológica, né? Da base e de expansões sobre a base. A base é Freud e Melanie Klein. E há expansões sobre isso. Talvez eu consiga dizer algumas expansões. Está aqui também para mim, traz uma série de memórias. Não é? Meu pai foi professor aqui, uma época, antes de haver até esta construção aqui na cidade universitária. Isso era na rua Maria Antônia. Não é? E eu era um estudante, um secundarista, que assistia algumas aulas dele. Ele era médico também, e ele dava aulas de psicopatologia projetiva, né, como se chamava naquela época. Dava aulas de psicopatologia, tanto teóricas como práticas. E o ambiente lá na Maria Antônia, de muita vivacidade, né, e questionamento contínuo, era uma coisa que eu espero ter, que me inspire até agora, né, de movimento. E é isso que eu creio que o Elias tentou trazer através de palavras. De vida mesmo. Né? Eu depois tive um contato aqui também, o Fulgêncio falou, através lá de um curso com o professor Reard, tem inclusive uma ex-aluna aqui, né, do curso, sobre psicoterapia psicanalítica. E eu tive que interromper esse tipo de caminho, né, quase 10 anos depois, e eu tenho algumas conclusões a respeito, isso foi publicado num capítulo em um livro. Bom, vamos tentar falar alguma coisa sobre objetivos do tratamento psicanalítico. Eu vou começar a falar de um modo em diálogo. Né? Quer dizer, é uma obra que eu tenho dedicado vários anos para a divulgação dela, fiz a tradução, e depois, ao descobrir que essa obra não era lida, e não é lida até agora, né? Eu também tenho me dedicado não só à divulgação, mas a introduções em relação a ela. É uma obra lá do Wilfred Bion, que eu tenho a impressão que foi a pessoa que expandiu algumas coisas do Freud e um pouquinho da Melanie Klein.
Eu acho que ele expandiu a Melanie Klein só em uma coisa que a gente vai tentar ver daqui a pouco. E que tem muito a ver com algo que o Elias colocou no primórdio disso, na interpretação mutativa, e que ele trouxe a situação genética. E a expansão está realmente em relação à bissexualidade humana, demonstrada, observada e demonstrada clinicamente pelo Freud, e disso se atualizando na própria sessão de análise, de situações de masculinidade e feminilidade, onde daí brotam a vidinha, não é, que se vive dentro de uma sessão de análise. Então, vamos dizer que um dos objetivos do tratamento psicanalítico é a vida real, não é? Torna naquela vidinha, que é uma amostra da vida, como se pegasse a amostra de sangue. Quer dizer, a pessoa que vai ter algum problema e vai nesses laboratórios, Fleury ou qualquer outro aí, eu não estou fazendo propaganda, a gente tira, não é, uma pequena amostrinha, poucos ml, às vezes nem um ml, e aquilo vai representar todo o sangue da gente. Né? Eu creio que a análise, quando é uma análise real, este é um termo cunhado pelo Bion, né? Análise real é a vida real. E naquela vidinha, que é o convívio do paciente com o analista, uma pessoa tem a função de ser paciente, é um nome que eu acho excelente, eu não aprecio muito nomes como cliente, coisas desse tipo, eu acho que isso é um pouco comercial, é paciente que precisa ter maior paciência para fazer. Aliás, ser paciente de qualquer coisa de medicina, não é? Eu estou insistindo um pouco na medicina, o Leopoldo Fulgêncio começou a descrição dele falando da medicina, porque, na minha maneira de ver, a psicanálise é filha da medicina. Ela se diferenciou da medicina, expandiu algumas coisas e desexpandiu algumas coisas também, ou desenvolveu e se subdesenvolveu, mas é filha, como todo filho. Não é? Os pais gostariam muito que os filhos ultrapassassem o que os pais fizeram. Né? Mas é filha, e eu acho que é filha no seguinte sentido, eu vou tentar resumir. O psicanalista cuida de pacientes individuais, e o psicanalista cuida, não cura, cuida. Eu estou falando agora de Winnicott, não de Bion. Né? A psicanálise é uma das atividades do cuidar, ou do tratar. E cuida de uma pessoa. Eu nunca ouvi falar de ginecologia em grupo. É uma pessoa, essa é a herança médica, né? É uma situação individual, né? Existem teorias gerais e coisas assim, mas é a coisa na hora, naquele momento. Isso o Elias discorreu novamente com maestria, então eu não vou entrar mais nisso agora. Bom, então, nessa forma dialógica que foi foram construídos esses livros, agora estou fazendo propaganda, se chama Uma Memória do Futuro, né? É a obra final do Bion, um deles, inclusive, foi uma publicação póstuma, são 3 livros. Na verdade, são 5 livros, porque tem alguns que são realmente autobiográficos. Né? Um se chama War Memoirs, quer dizer, Memórias de Guerra, e o outro se chama The Long Weekend, o longo fim de semana. Né? Então, são 5 livros que se completam. Bom, tem um personagem lá, tem vários personagens, e esses personagens são objetos parciais do Bion, né? Ele vai conversando com ele mesmo e vai escrevendo. Um dos personagens se chama psicanalista. E eu vou citar o psicanalista. É um personagem mais desenvolvido, né, nessa pentalogia, eu diria, nesses 5 livros. O psicanalista fala assim: a esperança é que a psicanálise traga à luz pensamentos, ações e sentimentos dos quais o indivíduo pode não estar consciente, e, portanto, não pode controlá-los. Se o indivíduo puder estar consciente deles, poderá ou não decidir o indivíduo, ainda que inconscientemente modificá-los. Eu penso que aqui tem todo o resumo do que a gente faz, e, novamente, o Elias falou sobre isso, falou a respeito dessa pessoa ser tomada pelos sentimentos, né? Ou ser, os sentimentos é que vivem, né? Bom, uma outra coisa que ele fala, e que eu acho que essa é fundamental, não só como objetivo, mas para embasar a gente, né, é uma disposição interior. Psicanalista. Não penso que poderíamos tolerar nosso trabalho, doloroso como é, tanto para nós como para nossos pacientes, sem compaixão. Não vejo razão para postular uma fonte externa, independente do homem, do qual fluiria a compaixão.
porque nós fomos educados, na verdade, em sociedades religiosas. E nas sociedades religiosas, ou na própria organização social, imagina-se que a coisa vem de fora. O Kant chamava isso do imperativo categórico, e ele falava, não vem de fora. Então, esta tal de compaixão, ou amor à verdade, ou consideração à vida, e sentir compaixonadamente, ou se emocionar compaixonadamente, junto, em reunião, integrado, e desintegrado também, tem os dois sempre. E, para mim, é uma condição de psicanálise. Bom, eu vou falar um pouquinho mais de uma forma dialógica, só citando o Bion. O psicanalista diz assim, as pessoas frequentemente presumem que eu sou vazio de cultura, ou de equipamento técnico, ou de ambos. Hoje em dia, a psicanálise está vivendo uma época de infâmia social, isso eu estou falando. Se diz que os psicanalistas estão vazios de equipamento técnico. Tem um outro personagem que ele chamou lá de Roland. Você parece pouco acostumado com isso. O psicanalista diz assim, não, faz parte da profissão do analista estar familiarizado com o mundo real, enquanto que os leigos pensam que podem se manter cegos e surdos aos componentes desprazerosos da vida real. Roland, qual é a solução que você sugere? A psicanálise me parece estar disponível apenas aos ricos. E, mesmo assim, para confirmar a estes analisandos e seus analistas, sua crença que o mundo dos ricos é o melhor dos mundos possíveis. Psicanalista. Penso que este é o melhor dos mundos possíveis porque não conheço nenhum outro mundo que seja possível. Isto não é pensar como Pangloss, que era um personagem do Voltaire, que era muito otimista, que não há nenhum modo pelo qual poderíamos lutar para melhorá-lo. Consideramos que a tentativa de melhorar os seres humanos, nós seres humanos, é tão urgente quanto valiosa. Não conheço nenhum analista que encare a psicanálise com complacência, mas, infelizmente, nossos descontentamentos, discussões internas e desacordos são facilmente mal interpretados como a expressão de crença em alguma corporação ou instituição que seriam melhores. Não tenho esta crença. No entanto, eu sou um crítico. Tem uma outra personagem que chama-se Alice. Alice diz assim, gostaria de não ter evidências tão frequentes do fanatismo e do mau humor dos psicanalistas. E o psicanalista diz assim, eu também. Tenho uma porção de oportunidades para observar os meus próprios fanatismos e maus humores. E tenho boas razões para estar familiarizado com a atenção ao qual é exposto o psicanalista praticante. Entende-se que o trabalho de médicos e cirurgiões deve ser responsável, árduo e desgastante, mas não transparece que os psicanalistas estejam expostos às mesmas pressões. Robin é outro personagem. Você tem que admitir que o público leigo tem uma dificuldade em conseguir ver quanto sacrifício existe em possuir um lar confortável, boa comida, um escritório barato e fácil de manter e rendimentos razoáveis. Psicanalista, não censuro o público. É tolice nutrir ressentimentos em ter que viver no mesmo mundo que nossos pacientes. Minha impressão é que eu e meus colegas mostramos considerável tolerância para com as características que precisamos necessariamente estar conscientes. Um cirurgião não pensa que um câncer seja belo. Nenhum médico admira a pureza de um tumor, de um câncer. Ainda menos pensam ser necessário contrair a doença que eles estão tendo que eles estão assistindo. Mas espera-se que um psicanalista seja sensível ao sofrimento psiconeurótico ou neurótico. Eu com isso estou tentando dizer o seguinte, a psicanálise é a única atividade quase médica ou paramédica ou médica, como vocês quiserem, eu acho que psicólogos, no meu modo de ver, são médicos, assim como enfermeiros são médicos, toda vez que o médico falhou, acabou surgindo alguma especialidade que tomou o lugar dele. Quando o médico não podia ficar mais junto do paciente, apareceu a enfermagem. Quando o médico não podia mais alcançar o paciente de um jeito que não era concreto, apareceu a psiquiatria, que foi quase junto com a psicanálise. E assim por diante, fonoaudiologia, psicologia. Bom, então, eu estou dizendo que nós temos a oportunidade de ver as nossas neuroses ou psicoses.
porque neurose é universal, o Freud mostrou isso, e psicose é universal, como a Melanie Klein mostrou. Nós somos, vamos dizer, os únicos médicos, não é? Se todo mundo que eu estou dizendo é médico, que consegue ver isso, e a única vantagem da imaterialidade da psicanálise. As coisas permitem alternativas. Não é que nem a pessoa realmente tem um infarto, não é? Que isso não tem volta. O trauma não tem volta. Estragou, estragou. Você pode ter reabilitação, você pode ter outros caminhos, mas aquilo não é mais. Delírio, não. Delírio é uma coisa que não existe. Delírio, alucinação, ilusão, estados de alucinose. É algo que não existe. Existe na mente da pessoa, mas não existe na realidade, ou não é verdade. Eu acho até útil, embora muito redutivo, equacionar delírio à mentira. E verdade à realidade. E a gente vai tentar ver as mentiras, e pode ser que psicanálise seja o nome das nossas mentiras. Que isso é visto na sessão. Como é que o paciente alcança alguma coisa, ainda que transitoriamente, que é verdade, e aquilo que não é verdade. E isso pode ser feito. Eu diria que essa é a única vantagem da imaterialidade do nosso trabalho. Bom, objetivos da psicanálise ainda. O Leopoldo Fulgêncio falou, quer dizer, inicialmente era tornar consciente o inconsciente, e depois, onde havia id, haja ego. O Bion traz alguma coisa que eu acho que é uma expansão. Ele diz assim, a pessoa torna-se quem ela realmente é. É naquele sentido que o Elias falou, quem ela está sendo naquele momento. Porque é muito complexo. A gente, para falar só uma palavrinha, não é? Os russos investigaram isso há muito tempo atrás, nyet, não é? Eles descobriram que todas as áreas do cérebro, do tal do cérebro, estão envolvidas nisso. Eles tinham lá um método de medição eletroencefalográfico e alguns métodos químicos, e eles queriam saber o que acontecia no cérebro. Descobriram que tudo estava envolvido, e não só no cérebro, na coluna também, na medula cervical. Então, a gente tem a oportunidade de examinar momentos, o presente, aquilo que está sendo. Isso já foi falado pelo Elias, eu não vou me expandir nisso. A consciência, não é, tem um caráter transitório. Quer dizer, a gente aceita que existem três sistemas, o sistema consciente, o sistema pré-consciente e o sistema inconsciente. Pode falar ao contrário, sistema inconsciente, pré-consciente e consciente. O Freud achava que havia uma organização cronológica nisso, que começava com o inconsciente, ia para o pré-consciente. Acho que, nesse sentido, o Bion trouxe alguma coisa, mas ele está apoiado no Melanie Klein, na prática da Melanie Klein. A gente vê isso claramente nas descrições de casos dela, em que os sistemas estão ao mesmo tempo. A Melanie Klein descreve isso magistralmente no artigo Origens da Transferência. Então, ela disse que o Édipo já existe na hora do nascimento. Em geral, eu vou citar Freud, a consciência é somente um estado extremamente fugitivo. Quer dizer, eu acho que não é bom usar que a consciência veio depois. Sempre é consciente e inconsciente. O Bion, inclusive, fala assim, nada pode ser inconsciente se não tiver sido consciente. Entre os dois tem esse estado meio nebuloso de pré-consciência. Em geral, a consciência é um estado extremamente fugitivo. O que é consciente só o é por um momento. Quando nossas percepções não o confirmam, isto é só uma contradição aparente. Ela é explicada pelo fato de que os estímulos que evocam a percepção podem persistir por períodos mais longos, de tal forma que a percepção possa se repetir. Ele está falando de memória, Ele está falando dos restos mnêmicos. Todo esse estado de coisas é claro em relação à percepção consciente do nosso processo de pensamento, que podem igualmente persistir, mas também podem passar num piscar de olhos. Isso é Freud. Tornar-se é algo que difere de ser. É algo além disto e aquém disso. Eu estou tentando enfatizar uma dinamicidade viva, o movimento.
para se descobrir essa coisa que se torna na hora da sessão e também se torna fora da sessão, mas a gente só tem, vamos dizer, acesso ao que está acontecendo na sessão de análise, né, é necessário haver uma percepção mínima e transitória daquilo que não se sabe, daquilo que a pessoa não sabe, o que é quase tudo. É necessário enfrentar, eu estou dizendo é necessário, né, eu não estou dizendo que tem que. É diferente uma necessidade, a gente constatar uma necessidade, do que o tem que. Né? O tem que é ideologia, o tem que é advocacia, sei lá, ou é pedagogia, os pais acham que tem que. Na sessão de análise, a gente não é nada disso. Mas é necessário enfrentar aquilo que é desconhecido da pessoa, tanto por ela como pelo analista. Eu gostaria agora de não ser tomado como mais pedante do que talvez eu já esteja sendo, porque eu vou utilizar um termo de outra língua, um truque que eu vou tentar fazer, porque essa língua ainda não é muito falada no Brasil. Quando eu falo desconhecido, eu estou tentando enfatizar o desconhecido, acho que todos ouviram eu falar desconhecido algumas vezes aqui, não é? Ou não, alguém não ouviu. E eu estou enfatizando o desconhecido na sessão, o desconhecido do paciente e também nosso desconhecido. Não tem teoria prévia que a gente tenha que vai nos ajudar na hora que nós estamos atendendo. Isso foi uma coisa que, inclusive, eu aprendi na prática médica. A gente fazer uma coisa que em medicina se chama diagnóstico é a coisa mais desconhecida possível. E um cirurgião me disse assim, medicina é 90% diagnóstico. O que é diagnóstico? É conhecer gnoses através de. Né? O dia é através, como dia positivo ou diáfano, é um prefixo grego. Bom, a palavra da outra língua é unbewusst. Eu estou usando o alemão. Quem conhece alemão deve conhecer essa palavra. É um prefixo que significa não. Não ou des. Não é? E wust vem de wissen, é ciência. Wissenschaft, né? O trabalho da ciência. É o processo de conhecer, não é o conhecimento, é o processo, é aquilo que vai ocorrendo. Advogados, por exemplo, quando terminam suas petições, eles escrevem, ou pareceres, né? Eles escrevem, dou ciência, né? Quer dizer, ele dou conhecimento, e até assinam que deu, né? Eu acho que hoje em dia seria melhor a gente não usar a tradução tradicional da palavra unbewusst, que é inconsciente. Né? Inclusive, o próprio inconsciente não é uma boa palavra. Se até usar uma palavra que também é meio ruim, sistema inconsciente, a gente vai estar mais próximo do que o Freud falou. Né? Mas, na verdade, desconhecido e inconsciente são sinônimos, é a mesma palavra. Por que eu estou achando que seria, durante algum tempo, bom a gente usar a palavra desconhecido? Porque o uso de indiscriminado, clivado do texto original do Freud, inconsciente, né? Onde a intenção necessária, né, era que este termo inconsciente pudesse adquirir um senso comum, é algo que ele até adquiriu por pouco tempo. A gente vê nos textos dos primeiros psicanalistas, do pessoal que iniciou esse movimento, né? Era um senso comum, mas o uso continuado, por banalização e pouco saber, que é alguma coisa perigosa, segundo um sábio não burro, né? Inglês, chamado Alexander Pope, ele disse assim, pouco saber é uma coisa perigosa. Bom, o inconsciente foi, a palavra, né, o termo inconsciente, perdeu o sentido original, no contágio propiciado pela excessiva penumbra de significados que ele foi adquirindo. Não é? Desconhecido, não é? É sinônimo de inconsciente, mas hoje em dia, pelo menos em minha observação, tornou-se difícil ao encontrar alguém que pense no sentido, não no significado, no sentido. Quando eu estou falando de sentido, é que nem pegar uma rua, é um sentido vetorial. Não é? Você pega uma rua, tem aquelas placas com uma flechinha, não é? É isso que precisa ser visto, o sentido, isso eu acho que é vivo, não exatamente o significado, que é algo que não é conhecido. A gente precisa ser dirigido pelo que não é conhecido. Isso é meio complicado, porque o paciente já vem e conta a biografia dele. Depois de 100 anos de psicanálise, a pessoa fala que é trauma de infância e que a gente quer saber a biografia dele e como é que era o pai, como é que era a mãe. E ele vai contando coisas conhecidas para a gente.
a gente precisa descobrir o desconhecido no conhecido. Seria útil a gente nem pensar que nós falamos a mesma língua, porque a gente não fala a mesma língua. Esse é que é o problema. Você pega um paciente que ele fala português. A gente acha que a gente fala português. E a gente acha que sabe do que ele está falando. E a gente não sabe. Eu até vou contar alguma coisa que me veio agora, por causa do Leopoldo, que é dedicado à obra do Winnicott. Não é? O Winnicott, ele era pediatra. E ele atendeu algumas crianças que ele não sabia o que elas estavam falando, porque elas eram holandesas, ele não sabia falar holandês. Tinham migrado para a Inglaterra. Aí as crianças pediram para voltar para aquele médico, para a mãe. E a mãe achou esquisito, quer voltar para o pediatra. Em geral, as crianças não gostam de médico, né, do pediatra. Por que elas queriam voltar? Porque ele entendia tudo o que a gente falava. E ele não falava uma palavra em holandês. Ele tinha, vamos dizer, um outro canal de comunicação, um outro âmbito, né, de comunicação, e que ele entendia. Tem pessoas que se entendem muito bem com criança. E se a gente vê crianças brincando, elas, na hora elas param de brincar, e se a gente tentar ouvir o que elas estão falando, a gente não vai entender nada. Eu estou falando de criancinha pequenininha. Eu diria que é este estado de espírito que a gente precisaria ter quando a gente atende qualquer paciente que mantém o passado presente, por assim dizer, né? Tem aquela, no fim, eu acho que é uma máxima que você citou, da Elizabeth, né? Aquilo eu acho que é uma máxima, é metafórica, né? Em relação ao presente, ao passado e ao futuro. Eu acho que vocês ouviram, eu não vou repetir qual é. No movimento psicanalítico, inconsciente ganhou características concretizadas, quase religiosas, por vezes antropomórficas, como se fosse uma entidade concreta. Fala-se o inconsciente, um problema tão flagrante quanto comum em versões latinas de termos anglo-saxônicos, onde há um uso abusivo do artigo o. Né? Como se fosse, fala de inconsciente como se ele fosse uma pessoa ou uma coisa que pudesse ser vivível e palpável. Não, inconsciente é desconhecido. Se é desconhecido, como é que vai ser alguma coisa? A gente nem sabe se é coisa. Né? Pode se coisificar, mas isso a gente vai ver na hora com o paciente. Neurologistas, fantasia, isso é uma fantasia deles, não é? Que localizaram o tal do inconsciente no sistema límbico ou nos núcleos da base. Não é? E aí o valor científico, não é? Como modelo científico do inconsciente, que possui contrapartidas na realidade viva, foi se esvanecendo e eu acho que sumiu atualmente. Não é? Uma metáfora bíblica talvez desse conta do fenômeno que o Freud tentou falar. No início, tudo eram trevas. Tudo eram trevas. Tudo eram trevas. E um movimento antidogmático, não é? Quer dizer, na verdade, que não era muito adepto de religiões, foi chamado iluminismo. Não é? Bom, então vamos ver quais são as luzes aqui. Não é? O psicanalista observa e descreve as luzes específicas de cada paciente que tenta atender. Mas o psicanalista não é encarregado de fornecer luzes ao paciente. Não somos advogados, nem pedagogos, nem policiais, nem pais, nem mães de pacientes que nos procuram. Nem membros do sistema judiciário, nem políticos demagogos, nem sacerdotes a serviço de qualquer religião. Né? Estas pessoas são encarregadas de fornecer luzes. A gente tem que ver as luzes do paciente. Como é que ele estruturou aquilo que ele está vendo, sentindo, se emocionando, e o que ele não está vendo, o que ele não está sentindo e não está se emocionando. Tem que se ter sempre as duas coisas, é um paradoxo isso. Né? Freud observou um fenômeno, não é, que ele chamou de transferência, e a transferência é de natureza alucinatória, quer dizer, a paciente pensa que nós somos ou o pai ou a mãe dele, ou uma figura importante da infância. Né? Eu acho assim triste que alguns analistas pensam que são também, tá certo? Quer dizer, vão entrar em conluio com o paciente. Né? Aí eles vão falar, porque realmente os pais não têm outro jeito, eles ficam tentando fornecer luzes para as crianças. Depois as crianças se revoltam com essas luzes, né? A adolescência, etc., e tal, até antes, e acabam descobrindo o caminho delas. Quando elas se revoltam, elas ainda estão tentando seguir as luzes dos pais, ao contrário. Né? Esse ao contrário que eu estou insistindo um pouco, foi uma das contribuições que o Bion fez. Né?
tentamos descrever características do paciente. E se essas características são débitos ou créditos, cabe ao paciente decidir. Ele vai estar mais instrumentado para decidir isso. A gente vai tornar consciente ou inconsciente. Está fazendo sentido o que eu estou tentando falar para vocês? Né? Aqui reside o avanço sobre muito que a psiquiatria trouxe, né, o que é o que a psicanálise trouxe sobre a psiquiatria. A psiquiatria faz um serviço de polícia social, tentando adaptar a pessoa a seu meio social, e nunca hesitou em usar métodos coercitivos. O Elias lembrou da Oban, ou esteve lá, que felizmente saiu de lá, né? Precisou de 10 horas, contou para a gente. Né? Acho que vocês sabem que havia psiquiatras que ficavam lá, trabalhavam lá para essa organização. Era, chamava Operação Bandeirantes, e era uma operação para reprimir qualquer pensamento, na verdade, que fosse diferente do deles. Eu estou tentando dizer, nós temos essa tendência, Operação Bandeirantes, ou Hitler, você falou lá do seu paciente, não é? Isso não é uma coisa que aconteceu lá fora. A gente tem isso dentro da gente. Todos nós temos. Essas pessoas desenvolveram extraordinariamente esses núcleos, que eu poderia chamar de núcleos psicóticos, núcleos esquizo paranoides, ou psicopáticos, não é? Principalmente psicopáticos. Mas isso nós temos, e numa análise a gente vai ver. Se a análise for profunda, do jeito que o Elias falou, não é? que tenha este desenvolvimento, e tem que examinar o subdesenvolvimento também, de simbolização, a gente vai ver isso na gente mesmo. Isso a gente está fazendo no cotidiano. Não é? Nós não somos diferentes dos nossos pacientes, nem melhores nem piores. A psicanálise tenta ajudar uma pessoa a uma reabilitação, e, por vezes, adapta a pessoa a ela mesma, ao seu meio interno ou mundo interno, como denominou Melanie Klein. Eu vou falar alguma coisa sobre desenvolvimento, porque foi uma contribuição que o Bion trouxe partindo da Melanie Klein. O Bion conceitua o termo, não é, desenvolvimento, utilizando continuamente, ele utiliza esse termo desenvolvimento em todos os seus livros, em vários dos seus artigos, como aproximação ao que ele chamou de uma psicanálise científica e de uma psicanálise real, que é a vida real. Não é? Por exemplo, uma citação rápida dele. Desenvolvimento refere-se aqui ao desenvolvimento de uma formulação mental. Desenvolvimento é visto através de transformações. Transformações, o que que é? Muda a forma. Né? Por exemplo, posso pegar a sua? Se eu pego isso aqui, vocês sabem o que é isso. Mas se eu pegar isso daqui, eu vou transformar na verdade, a forma dele, no sentido de que tem uma abertura aqui, e se eu fizer isso aqui, ó, fazer assim para não sujar a mesa, isto não é mais um copo. Antes vocês viram que era um copo. Isto não é mais um copo. Tenta botar água aqui, você vai ver que não é mais. Então, eu transformei através de um movimento, sem mexer na forma. Não é? Isso aqui até dá para mexer na forma mais fácil. Não é? Mas eu transformei algo. O que que a gente transformou? A gente transformou a função. É isso que a gente precisa ver na análise, a função. A função daquele comportamento do paciente, daquele sentimento, daquela emoção, como aquilo se estruturou. Bom, desenvolvimento é visto através de transformações como essa que eu tentei exemplificar rapidamente, necessárias para transições entre o pensamento consciente, como porta de entrada para atividades oníricas, para o pensamento inconsciente. Eu agora estou falando de atividades oníricas. Né? Atividades oníricas, quer dizer, o trabalho onírico, ele ocorre de dia e de noite. Ele está ocorrendo o tempo todo, assim como atividades alucinatórias. Ele fica mais visível à noite, como as estrelas ficam mais visíveis à noite, quando a gente fica poupado do bombardeamento sensorial sobre os nossos olhos, então a gente vê as estrelas. Mas as estrelas estão lá o tempo todo. Né? Essa metáfora não é minha, é de um filósofo lá, o Thomas Hobbes.
através do pensamento consciente, podemos usar aquilo que Freud denominou restos mnêmicos, para compor, como tijolos compõem uma parede, o trabalho onírico. Né? Aliás, o Elias usou esta metáfora de tijolos. Ele chama até de tijolinhos, né? Talvez vocês lembrem. As duas condições de existência, consciente e inconsciente, depois denominadas por Freud sistemas do funcionar mental, por isso que eu falei de função, função do copo. O que a gente precisa ver mesmo é a função, o funcionar. Né? Como é que está funcionando? Depois ele chamou isso também de instâncias. Implicam em crescimento e desenvolvimento e falta de crescimento e falta de desenvolvimento. E na falta de crescimento tem uma coisa que ele chamou, ele inclusive chamou assim, regressão e repressão e resistência. Isto é desenvolvimento, mas é desenvolvimento negativo. Uhum. Às vezes a gente perde a noção disso, e que eu acho que é um dano na hora da sessão. Porque às vezes está passando embaixo do nariz da gente e a gente não está vendo. E eu acho que a gente precisa apontar isso para a pessoa. Porque isso ocorre o tempo todo. Eu acho, é assim que eu vejo as posições esquizoparanoide e depressiva. Vai para cá e para lá, para cá e para lá. E a gente está sujeito a isso o tempo todo. Né? A gente, quer dizer, os pacientes e nós. Em função disso, o desenvolvimento pode ser visto como reflexo, no âmbito dos fenômenos, da superação de estágios primitivos naquilo que ocorre, aquilo que Bion denomina estados de ausência de pensar, taquigraficamente, o não pensar. O problema é que esses estágios de não pensar ocorrem de um jeito muito bonitinho, que o Freud chamou racionalização. Isso ele percebeu pela primeira vez quando ele leu lá o livro escrito pelo juiz Schreber, que é um mecanismo psicótico notável. Né? Eu estou falando mecanismo porque não é mecanismo de defesa, racionalização. Racionalização depende daquilo que o... independe daquilo que o Elias falou de racionalidade ou irracionalidade. Racionalização é pegar um monte de alucinações. O que é alucinação? Percepção sem objeto. Né? Você pega um monte de um monte de alucinações ou ilusões, quer dizer, uma percepção distorcida de um objeto, e monta de um jeito racional, segundo um pensamento lógico, bem descrito, inclusive, pelo Euclides. Né? Você monta aquele negocinho e você tem um delírio. E nos delírios existe um estado de não pensamento. Uma denominação mais precisa, baseada no trabalho de Bion, que eu propus uma vez, são estados de quase ausência do pensar. Já que aquilo que Bion denominou pré-concepções inatas forma um arcabouço, uma forma, não é? Como o molde que fez essa garrafa. Isso aqui são bombas extrusoras, põe lá um plástico derretido e, de repente, sai uma garrafa. Tem um molde para isso. Não é? Na teoria do pensar do Bion, nós temos moldes também. Nós temos preconcepções básicas. Ele só descobriu duas preconcepções. Quem sabe alguém descobre outras. A primeira preconcepção, a gente já nasce com isso. Uma criancinha que nasceu nunca viu um seio. Mas na hora que ela nasce, põe um seio perto dela, ela sai correndo atrás dele. Não sai correndo porque a perna não funciona, tá certo? Mas se chegar bem pertinho, o que funciona dela ainda, a coluna, o pescoço, ela gruda no seio. Né? A teoria, isso é uma mera, ainda uma hipótese, é que isto já é uma herança filogenética que todos os mamíferos têm. Né? Quem teve filho, quem teve irmão, quem já viu uma criancinha, é uma coisa emocionante de ver. O que a criancinha faz que ela gruda no seio. Né? Bom, este é o arcabouço, a forma, né, para um pensar pós-natal. Pois é necessário levar-se em conta que o cérebro e alguns órgãos sensoriais básicos, como o aparelho visual e o aparelho auditivo, encontram-se prontos no quarto mês de vida do embrião humano. Já é um estado fetal. Quer dizer, o olho e o ouvido e o cérebro, eles estão prontinhos antes de se definir o sexo. O sexo no embrião é só lá pelo quarto, quinto mês.
Se der uma radiação ou qualquer coisa, até muda de sexo. Né? Dois fatores principais na superveniência desses dois estados, né, que atuam em conjunção constante, são a prevalência do princípio do prazer-desprazer por dificuldades ou inatas da pessoa ou ambientais, que impedem, quase impedem, a introdução do princípio de realidade. Se o princípio de realidade não se introduzir, a criança morre. Eu não sei se algum de vocês já viu isso, eu vi isso uma vez na minha vida. O filho, aliás, uma pessoa era um psiquiatra. O filho dele não mamava. A criancinha nasceu e não mamava e morreu. Né? Isso era descrito em livros, eu nunca tinha visto, eu não vi a criança. Eu assisti o drama dos pais. Né? É muito difícil, por isso que eu estou dizendo, é quase não pensar. Eu acho que nessa hora que a criança vai pegar o seio, está havendo já algum pensamento, alguma coisa está movendo ela, já filogenética. Mas na hora que ela pega o seio nunca é o que ela tinha na cabeça dela. Ela vai ter que se ajustar, e a mãe vai ter que se ajustar. Vamos dizer, aquilo que não é o seio que ela queria, o que ela queria é o princípio do prazer-desprazer. Né? Ela vai ter que dar um desconto. É o seio que tem, é o que apareceu lá. Então, ela vai viver também o não seio. Né? Ela vai viver o não seio também, quer dizer, na hora que frustra, que não é o que ela quer, e aí se introduz o princípio de realidade. Vocês conhecem as formulações do Freud sobre os dois princípios do funcionamento mental, que eu penso que ainda são válidas. Acho que não se descobriu nenhum outro. Né? E é funcionamento mesmo. Eu sei que tem uma série de questões aí com esta terminologia, mas realmente a gente funciona, tá certo? Eu digo a gente, a mente, o cérebro, seja lá o que for, mas a gente funciona. A gente nem sabe o que é. Já chamou de espírito, de alma, de cérebro. Hoje em dia se acha que está no cérebro. Os gregos achavam que estava no diafragma, naquele músculo, não é? Entre os pulmões e o intestino, e que quando a gente fazia assim, ó, inspirava, os pensamentos entravam, e quando a gente expirava, não é? Os pensamentos saíam. E eles funcionavam desse jeito, eles achavam que era assim. A gente talvez, no futuro, vai ser meio ridículo, porque a gente acha que está localizado no tal do cérebro, que, aliás, é feito de 80% de água e gordura. Tá certo? Porque a gente não sabe onde está isso. Nem sei se a gente pode chegar a saber onde está, porque a gente está raciocinando em termos de coisa. E talvez não seja coisa. Né? Talvez a questão vai ser mais esclarecida pela mecânica quântica, que lida um pouco melhor com matéria e energia como sendo a mesma coisa. Lida um pouco melhor do que as outras ciências. Mas isso é para o futuro, não é agora, isso é uma mera hipótese. A observação em sessões de psicanálise permitem considerar que ocorre desenvolvimento mental quando há algum vínculo imaterial entre o ato concreto da alimentação, a relação entre o bebê e o seio materno, não é? Que germina experiências emocionais. E essa germinação é um fenômeno sexual. Toda germinação é sexual, pelo menos para mamíferos como nós. E isso ocorre na sessão de análise. Né? O analista vai exercer os seus aspectos femininos, vai ser inseminado por aquilo que o paciente traz, ele vai trazer isto verbalmente e também não verbalmente, não é só verbal, vai trazer com imagens. Eu já tive pessoas que conseguiram fazer análise ou fazer associações livres através de música. Aí deu para a gente conversar. Quando era por palavra, não dava. Né? Às vezes, a pessoa traz sensações odoríficas. Né? Ou ela mesma tem. E teve uma pessoa que, inclusive, ela tinha liberdade para isso, e eu tratava ela mais ou menos como os analistas de criança tratam crianças, não é? Embora ela cronologicamente fosse mais velha. E ela preparou uma comida. Ela trouxe lá um fogãozinho e preparou uma comida no consultório. E, a partir daí, a gente pôde conversar alguma coisa. Antes não dava para conversar. Eu até estou tentando dizer o seguinte, é muito complicado essa situação da gente achar que está conversando porque está emitindo palavras. A conversa é infra e ultrasensorial, por assim dizer. Né? As palavras a gente percebe usando o nosso aparelho sensorial.
o ouvido, né? É um dos órgãos sensoriais que a gente tem. O outro é a visão, o outro é o paladar. Mas a conversa que a gente vai ter com o paciente ultrapassa isso, está aquém disso. O Bion usou esses termos, ultra e infrasensorial, né? Ele abrange, essas experiências emocionais abrange amplo espectro. Antes ainda da formação simbólica que foi observada pelo Freud, e principalmente por Melanie Klein, alcança em alguns casos alguma estruturação daquilo que Freud observou como sendo o complexo de Édipo, ou o triângulo edipiano. Essa estruturação ela acontece em infinitos graus qualitativos e quantitativos que a gente vai ter que alcançar na sessão. Como é que a pessoa estruturou o Édipo? Porque há pessoas que nem estruturaram o Édipo. Talvez eu esteja sendo um pouco chato, insistindo um pouco no não. Se a gente só ficar olhando para o sim, para o positivo, a gente vai perder o não. E a gente vai até encontrar Édipo em gente que não estruturou. Porque os pacientes já ouviram falar de psicanálise e já sabem o que a gente quer ouvir. E, de vez em quando, com alguns pacientes, a gente até alcança a possível dissolução do Édipo conforme ela foi descrita pelo Freud. Teve um simpósio lá na sociedade a respeito de Édipo e uma pessoa ficou impressionada, a pessoa que organizou lá, que inclusive é bastante amiga do Elias, né, Aliana Pinto Chaves, com um analista que falou assim, uma vez Édipo, sempre Édipo. E o Elias tinha que falar sobre isso, ele falou assim, bom, então uma vez Édipo, nunca Édipo. E a minha visão é que os dois estão, vamos dizer, são adequados. E eu acho útil manter os dois. É sempre Édipo e nunca Édipo. Eu estou tentando dizer que a clivagem entre as coisas, entre o positivo e o negativo, entre o sim e o não, ela não é útil para o analista. Não dispomos de estudos estatísticos nem de métodos verificáveis para quantificar o número de casos onde a estrutura Édipo existe ou quando existe falta de estruturação, embora a experiência clínica em psicanálise no mundo inteiro há 100 anos possibilite uma avaliação ou pelo menos uma apreciação qualitativa. Graças às contribuições de Bion, baseadas em Freud e Klein, uma coisa que eu gostaria de dizer é que eu lamento muito que sempre se coloque uma situação de rivalidade, de competição, achando que um é melhor que o outro, não é que Klein é melhor que Bion, ou que Freud é pior do que Bion, sei lá o que mais. Isso são problemas de análise das pessoas que falam esse tipo de coisa, né? Porque eles partiram de lá. Eu estou vendo pela expressão de vocês que o que eu estou falando para vocês está tranquilo. Então, talvez eu esteja falando uma coisa da minha geração e eu já seja um pouco velho, né? Porque tinha essas coisas de rivalidade que até aparece no sonho do seu paciente. Você falou competitividade, eu acho que o termo que a Melanie Klein usou no livro Inveja e Gratidão, rivalidade, é um termo mais abrangente. Eu acho que a rivalidade já é uma versão mais requentada, não é? E que pode, melhor, competitividade, que pode disfarçar um pouco o aspecto destrutivo que existe na rivalidade. O símbolo mais primitivo, até hoje conhecido, é a contraparte material do seio, o não-seio. Quando a pessoa, a criancinha, percebe que não tem o seio, ou que o seio não é o que ela queria, ou na hora que ela não está sendo alimentada, a mãe sumiu, esta é a condição necessária para ver o primeiro processo de pensar. Qual que é o processo de pensar? O paciente vai pensar, ou a criancinha, que no futuro pode ser um paciente, vai pensar seio, não é? Justamente porque não tem o seio. Você ter a coisa, você está com a ilusão de satisfação, é condição para não pensar. Vamos dizer, a criança mimada, essa não vai pensar, ela só quer, não é? Quando você não tem, se diz assim, a gente só valoriza a coisa quando a gente não tem. Não é assim que se fala? Isso é senso comum. A simbolização seio, ela só aparece quando inexiste o fornecimento externo, por assim dizer, de algum seio concreto, que é necessário, e a angústia de aniquilação que a Melanie Klein falou, ela não é alucinatória nem delirante. Deixa uma criancinha parada lá, ela morre. Não está certo?
Ela precisa de um ser, ela precisa de alguém para cuidar. Né? E a criança procura. Toda hora, às vezes tem epidemias que as mães começam a jogar a criança fora. Né? Então aparece na mídia. Há uns 2 anos atrás apareceu uma criancinha que foi jogada num riacho e, por causa de um reflexo natural, ela segurou uma criancinha recém-nascida num galinho de um arbusto. É o reflexo de Moro. Né? E uma pessoa ouviu o choro da criança. Esta criança estava procurando o seio. Não sei se vocês leram essa notícia, foi uma notícia bastante... vários órgãos deram. Já jogaram em lata de lixo, em construção e coisas desse tipo. Às vezes, como eu disse, tem epidemia. Alguém faz isso, depois outras pessoas começam a fazer. Depois desaparece, aí lembra, alguém lembra e começa de novo. Portanto, padrões individuais de crescimento determinam-se de desenvolvimento através da extensão ou falta dela em que um bebê tolera ou não tolera a frustração provocada pela presença do não sei. Desenvolvimento incluiria, a partir do momento em que Bion escreveu Transformações, um temor respeitoso para com a existência da verdade. Ou de verdade, desculpe. Eu vou citar ele. O psicanalista aceita a realidade de referência e temor ao perceber a possibilidade de haver uma perturbação no indivíduo no qual está impossibilitado a este indivíduo estar uno a si mesmo. É um conceito que ele tem, não é? Estar uno a si mesmo. E, portanto, expressar reverência e temor a si mesmo. O postulado central é que o estar uno a si mesmo é estar uno à realidade última da gente mesmo, da nossa vida, de quem a gente é e, principalmente, das nossas limitações, o que a gente não pode ser. E que pode existir, que alguém pode ser. Isto é fundamental, diz o Bion, para um crescimento mental harmonioso. A isto se segue que a interpretação envolve a elucidação de evidência no que diz respeito a estar uno a si mesmo, e não esclarecimento apenas da evidência da operação continuada, por exemplo, de uma relação imatura com o pai. Uma perturbação na capacidade de estar uno a si mesmo está associada a atitudes megalomaníacas. Crescimento equivale em psicanálise a uma capacidade evoluída para amar, odiar e conhecer que abrigamos sentimentos agressivos sem que precisemos ser oprimidos por satisfazer os sentimentos agressivos e, pior ainda, negar os sentimentos agressivos. A negação é o mecanismo básico da psicose. Em outras palavras, crescimento implica em desenvolvimento emocional. Desenvolvimento emocional tem como consequência uma diminuição de fidelidade à alucinose. Eu estou usando a palavra alucinose, isso é definido em psiquiatria como estados onde a pessoa tem alucinações, mas a personalidade dela, de resto, está conservada. Alucinação é percepção sem objeto. A gente vê coisa que não existe, ouve coisa que não foi falada, cheira cheiro que não existe e assim por diante. E o estado de alucinose ocorre com a personalidade, de resto está conservada, mas aparecem essas tais de alucinações. O desenvolvimento emocional implica em tolerar um estado de dúvida a respeito da seguinte crença, da superioridade, não é? De uma crença de superioridade. Quando se intenta, né? Quando a gente aprende a duvidar da seguinte ideologia, que receber é superior a dar. Quando a gente renuncia a ficar buscando continuamente ou eleger uma ideia, um ser, uma coisa, uma imagem, um evento ou uma questão que seja superior a qualquer outra. Faz sentido o que eu estou tentando dizer para vocês? Que possam se apresentar, principalmente, uma ideia que é desconhecida da gente. Porque a gente sempre vai no conhecido, e a gente acha que o conhecido é superior ao desconhecido. Isto implica em parada de desenvolvimento. A concepção psicanalítica de cura incluiria a ideia de uma transformação por meio da qual um elemento é saturado e, por meio disto, fica pronto para a posterior saturação. Há uma saturação, e quando está saturado, abre caminho
para ter alguma insaturação. Isso são termos do bio. Mas é preciso fazer uma distinção entre essa dimensão de cura, o crescimento, e avidez. Porque por avidez, e eu estou falando avidez da forma que a Melanie Klein falou, de um ciclo de avidez e de inveja, avidez é uma pessoa querer mais do que ela precisa. Avidez ou gula, não é? Então a pessoa não sabe o que ela precisa, não tem noção das necessidades dela. E ela quer sempre mais. E tudo que a pessoa precisa não presta. E tudo que ela tem presta menos ainda. Isto é inveja. Né? Eu estou colocando em linguagem coloquial, talvez meio rude, o que, que ocorre. E que a gente está se confrontando isso o tempo todo com o paciente. Que eles entram neste ciclo. Né? Desenvolver-se seria tolerar paradoxos. Isso é uma contribuição minha. O protótipo desses paradoxos pode ser, mas eu acho que eu estou falando a mesma coisa que o Freud falou desde o início, a Melanie Klein falou também desde o início, e o Bion foi ilustrando o tempo todo. Mas eu acho que dá para colocar nesses termos. Paradoxo não é contradição. Não é? Paradoxo é uma coisa que é e não é ao mesmo tempo. Na transferência, eu sou o pai do paciente e não sou o pai do paciente. Não é? Ou que o objeto amado e o objeto odiado são o mesmo objeto. Isto é um paradoxo. Ou, segundo Winnicott, que o seio foi criado pela criança, mas o seio já está lá. Isto é um paradoxo. Paradoxo não é para resolver, é para tolerar. Não é? E, novamente, eu acho que é um objetivo do trabalho psicanalítico, um instrumento do trabalho psicanalítico, para ser mais exato, a gente ter tolerância de paradoxos e a gente ajudar a pessoa a descobrir que isso é possível. Se a pessoa descobrir que isso é possível, ela vai decidir se ela vai suportar isso ou não. Né? Então, o objeto interno é percebido simultaneamente em seus aspectos amados e odiados, e não mais ou odiados. Isto é a clivagem, é o splitting. Né? Fica só com o bom ou só com o ruim. Isso não existe na vida. Não tem nada da vida que é só bom ou só é ruim. Nem nenhuma pessoa que é bondosa ou maldosa. Não é? É que nem aquelas contas conjuntas, que tem em banco. Não é o... Desenvolvimento emocional implica em crescimento de significado. Ocorrem acréscimos de significado nos processos de pensar. Ocorrem acréscimos de percepção dos sentidos no processo de pensar. Aí a gente acha uma saída. Né? E, novamente, isso é vetorial, isso não é mais significado. Às vezes é a que dá. Isso é a reação de estresse. Né? A reação de estresse é uma reação que solta lá umas catecolaminas, né? Tem uma opção de coisas no corpo que acontece, e é luta ou fuga. Né? São os dois. A gente vai encontrar uma saída. E, se não encontra, morre. Também não precisa ficar preocupado, quem morre não vai acontecer mais nada. E eu acho que isso está em jogo na sessão. Eu diria que um analista precisa ter jogo de cintura. Não, é? Não ficar apenso a memórias, a teorias, por mais fantástica ou genial que a teoria tenha sido. Nem o Freud, nem a Melanie Klein atenderam o nosso paciente. Resulta daí um crescimento no contido e no continente. É um outro termo que o Bion trouxe, do continente contido, que está em jogo o tempo todo. Não é? Bom, o continente seria isso aqui. Aqui tem um continente com meio contido. Então, a gente vai ter que ver se vai ver a metade cheia ou a metade vazia. Mas tem as duas. Isso seria mais uma contribuição que o Bion trouxe. Talvez tenha sido a única teoria de psicanálise que ele trouxe, todas as outras teorias que ele trouxe, da função alfa, várias teorias de observação, não é? A teoria lá que fala lá a respeito de movimentos dentro da sessão, movimento rígido, teorias projetivas, etc. Isso são teorias de observação do ato analítico. Não são teorias de psicanálise. Mas ele trouxe uma teoria de psicanálise, que é esta teoria de continente contido. É uma coisa mais ou menos assim. Ou assim. Está dando para ver o que eu estou fazendo? E eu acho que explora um pouco melhor, ou expande um pouco melhor, o que o Freud falou de bissexualidade. Então, eu vou terminar agora. Tinha um monte de outras coisas que eu queria falar, mas eu acho que vocês já estão
nós já estamos aqui há muito tempo, não é? E que eu falei a respeito de feminilidade e masculinidade, que estão em jogo o tempo todo na vida. Às vezes, uma coisa está sendo contida pela outra, não é? Isso aqui, o contido, não é? É a masculinidade. Ela é representada por aquele símbolo genético. Você sabe qual é, né? Do macho. Não é? Mas, às vezes, o contido vira o continente. Então, o continente é a fêmea. É isso que eu tinha tentado dizer na hora da sessão. O paciente nos traz algumas coisas, verbais ou não, e a gente é inseminado, é penetrado mesmo. Eu acho que equivale a uma situação sexual no sentido da paixão que tem que estar envolvida. É aquilo naquela hora e não vai ser nunca mais. Não é? A gente precisa viver aquele momento como se fosse o último. Eu estou aqui com vocês como se fosse meu último momento. Não é? Porque eu não sei se eu vou ter outro. Espero ter. A esperança não tem memória. Mas eu não sei se eu vou ter ou não. E isso ocorre na sessão, o continente e o contido. Eu estou dando um resumo muito rápido, tá certo? Do que o Bion falou a respeito de continente e contido, que eu creio que é uma das, na verdade, das duas teorias que ele trouxe para a psicanálise. Uma teoria é o senso de verdade, né? Que o objeto amado e o objeto odiado são o mesmo objeto, que é a teoria da integração do objeto da Melanie Klein, colocada em outros termos. Mas a teoria do continente contido integra Melanie Klein e Freud de um jeito não competitivo. Eu acho que eu falei demais e eu agradeço a paciência de vocês. Bom, em primeiro lugar, quero agradecer bastante a apresentação do Paulo. E eu queria fazer um comentário, não exatamente sobre... Antes de eu abrir para que vocês possam colocar as questões de vocês, mas eu queria fazer um comentário mais sobre um problema que Bion reconheceu em diálogo com Green, eles apontaram bem, que era a questão da Babel psicanalítica que a gente estaria vivendo. E que hoje eu acho que a gente pôde viver uma experiência diferente com relação à Babel psicanalítica. Pelo seguinte, Paulo apontou bem, vocês não viram rivalidade entre autores. Não viram ninguém aqui dizendo meu pai é melhor que o seu, minha mãe é melhor que a sua, minha mãe é uma boa mãe, a sua é uma... Desculpe, o meu pênis é melhor do que o seu. Exatamente, maior. Né? Então, vocês não viram isso. O que vocês viram, e aqui eu queria fazer esse comentário metodológico, vocês não viram pensadores sobre o polegar de Freud, ou de Melanie Klein, ou de Bion, ainda que a sombra de Freud, de Bion, de Klein, etc. Então, vocês viram uma coisa, acho que muito interessante metodologicamente, que é utilização da teoria para explicitar fatos clínicos, para explicitar fatos do desenvolvimento, né? E a discussão não é se a minha teoria é melhor que a sua, é o que você viu. O que você viu? Então, nesse sentido, eu acho que isso, de fato, é um avanço em termos da possibilidade de discussão entre as linhas teóricas da psicanálise como expansões, né? E não como uma briga de identidade, né? Uma coisa assim. E, bom, era só queria primeiro falar esse comentário metodológico, acho que é uma coisa importante. Inclusive, a IPA fez uma comissão para tentar fazer um método, tem um artigo publicado no Journal tentando fazer um método para discussão de correntes teóricas díspares, né? Mas eu acho que a gente viveu aqui, né? Eu acho que é essa perspectiva muito interessante. Então, eu vou abrir agora para que vocês possam colocar questões, tudo, para a gente discutir sobre tudo isso que foi apresentado, né? Só se apresentar. Você viu uma coisa que a psicanálise trabalha tanto, né, que é a livre associação, né? E dessa livre associação que começa lá em Freud, é que começam a surgir as outras correntes teóricas. Né?
FIFA, houve a cisão, né, na França, né, as sociedades, aquela coisa toda. Internacionalmente e no Brasil, existem diferenças, não? Entre o quê e o quê? Internacionalmente, que é IPA e a SBPSP, que é uma afiliada, né? Coisa assim, porque quando você fala do PayPal, né, quem pode mais, né? Me lembra essa disputa, essa coisa toda. Mas assim, e como que funciona isso? Porque você falou também, a IPA alegando todas as linhas teóricas, né? Eu vou me adiantar um pouquinho, né? Talvez pelo fato de que eu não pertenço a nenhuma dessas instituições, assim, e vou fazer um comentário que às vezes eu faço. Nenhum desses caras é bobão. Freud não é bobão, Melanie Klein não é bobona, Bion não é bobão, Winnicott não é bobão, Lacan não é bobão. O que significa? Que são homens extremamente inteligentes que colocaram a sua inteligência, o seu conhecimento, em função da expansão da psicanálise. Né? Então, eu acho, talvez, Paulo falou, que possa falar sobre a questão da rivalidade, essas brigas de identidade. Eu não sei se é mais ou menos isso que você está falando. Né? Eu vou dizer para você uma coisa. O meu conhecimento da obra de Lacan, por falta de tempo, eu realmente não posso conhecer tudo. Isso eu já descobri há muito tempo. O Leopoldo até, e muitas pessoas me perguntam, como é que eu escrevo tanto? Só uma pessoa descobriu. Era um mecânico de automóvel que eu passava lá, como meu carro não estava bom, e ele era italiano, ele falava assim, ah, signore, dottore delle piccole ore. Porque as minhas horas eram sempre pequenas. Ou eu passava muito de manhã, ou muito à noite, e ficava lá uns 10 minutos. É assim que eu escrevo. Dá um tempinho, eu escrevo lá, eu não recomendo esse método para ninguém, mas é um método metódico. Eu tenho um tempinho, eu escrevo alguma coisa. Um paciente chega um pouco atrasado, ou sai antes, ou seja lá o que for, eu tenho que ir no médico. Nos últimos 6 anos, eu fui um monte de médico, tá certo? Não, 6 anos, nos últimos 8 anos, mas há 2 anos eu não estou indo tanto. Então, o médico demora, eu escrevo, sei lá, coisas assim. Mas tem muita coisa que eu não sei. O meu conhecimento da obra de Lacan foi uma leitura do Écrit. Uma leitura há muito tempo atrás. Inclusive, eu li que não era nem para ser lido, foi escrito só para ser escrito. Não é? E, naquela época, eu vi, eu não vou poder saber tudo de jeito nenhum, e nem vou poder saber as coisas que eu precisava saber, e menos ainda as que eu gostaria de saber. E eu te diria que isso é na vida. A gente não consegue nem satisfazer as necessidades. Para descobrir quais são já é difícil. E de todas elas não vai dar. Mas teve alguma coisa no Lacan que me chamou muito a atenção no final da vida dele, depois dele ter fundado 4 ou 5 sociedades. Ele desautorizou que fundassem outras ou falassem em nome dele. Talvez isso responda uma visão que ficou para mim dele. Dele não, da obra dele ou de algo que ele fez. Eu não pertenço a lugar nenhum. Eu sei que a gente pensar assim é muito difícil. Né? Eu diria assim, não posso ser brasileiro, porque, para mim, Brasil é um local unido por uma língua muito grande, unido por uma língua mais ou menos parecida. Né? Às vezes, eu nem entendo o que uma pessoa do Mato Grosso fala. Né? A Sociedade Brasileira de Psicanálise realmente oferece alguma coisa que eu acho notável, o contato com muita gente. E pessoas de orientações diferentes. Isso ela oferece e continua, já ofereci e continua oferecendo. Mas não é que eu pertenço, eu sou membro daquele clube. Podia ser membro do Clube Corinthians, tá certo? É um clube de psicanalistas. Não, não faz prática esportiva, às vezes até faz, mas competitiva, assim. Mas é um clube que associa psicanalistas, né? Como toda instituição, por exemplo, o Corinthians, quando começou, o Palmeiras, ou o que for, o pessoal que fundou, eles eram futebolistas. Com o tempo, foi crescendo uma outra coisa, que eu chamo de meritocracia política, que não são mais futebolistas. Quando o grupo cresce muito, um sociólogo me falou, acima de 240 pessoas, começa a ter necessidades burocráticas, administrativas, são necessidades, eu não estou atacando a burocracia. Mas aí começa a crescer um certo estamento,
é um termo sociológico esse, que eu chamo de meritocracia política, não mais meritocracia científica ou técnica. E o convívio entre as duas, às vezes, é muito difícil. E isso é uma necessidade do grupo. Não sei se responde. Pode ser, eu tenho alguma coisa para aprender nisso ainda. Eu também, eu sei pouquíssimo. Como é que é o seu nome? Viviane. Mas a cura é para... Nos lacanianos, não dá para saber onde se localiza. Se é que há, né? E não foi trocada por outro termo, não é isso? Eu acho que há uma resposta... metodológica e é uma resposta sociológica para a sua questão. Acho que o Paulo abordou isso também quando ele apresentou o ponto de vista do BIM. Eu diria, quando a gente pensa, realmente pensa, não existe, não há espaço para essa competitividade entre duas abordagens. A gente é guiado, né, por uma curiosidade, por aquilo que a gente não sabe e que a gente tenta, né, estabelecer quais foram, por exemplo, as perguntas que Melanie Klein criou e se fez, como ela respondeu, como essas respostas criaram outras perguntas, outros problemas, e assim vale para Lacan, vale para o Bion, vale para o Rosenfeld, vale para o Winnicott. Aí a gente cria uma possibilidade real de diálogo em que eu não estou tentando dizer que eu sou melhor que o Lacan, que o Lacan é melhor do que... Do que eu, né, do ponto de vista dessa perspectiva do pensar, estou tentando entender, né, quais são as perguntas que ele criou, quais as respostas que ele gerou, quais os problemas que então foram criados e confrontados. Né, e isso me leva, num segundo momento, a me perguntar o que, que eu ganho, o que, que eu perco quando eu adoto uma perspectiva kleiniana, ou lacaniana, ou bioniana, ou winnicottiana. Mas isso é o pensar, não é o que acontece frequentemente nas instituições. A outra coisa que o Paulo diz, é verdade para mim também, um dos problemas com o lacanismo é que existe toda uma vida para a gente compreender e poder falar a respeito. E, infelizmente, a gente não tem tempo para tudo, como o Paulo bem disse. Então, nas instituições, sempre haverão times, haverão os palmeirenses que querem matar os corintianos que querem destruir o São Paulo, etc., etc., etc. Isso existe na IPA, isso existe na SBP, SP, isso existe entre os grupos lacanianos, existe em qualquer instituição. E eu acho que o que a gente pode tentar fazer é o que a gente está tentando fazer hoje, pensar os problemas. Aí fica divertido, aí fica gostoso, aí fica estimulante. Quando isso não acontece, é muito chato. Eu acho, sobretudo nessa altura da vida, quando começa essa coisa, eu sou melhor, não sei o quê, eu acho profundamente chato. Eu diria as duas. Uma não existe sem a outra. É ter que pensar na relação entre as duas e o que, que isso cria, o que, que isso gera, como o Paulo disse, gera toda uma série de problemáticas, não problemas, problemáticas, que exigem um aperfeiçoamento metodológico para poderem ser abordadas, e assim sucessivamente. Coercitivo, normativo, repressor.
Olha, a relação, o grupo, vamos dizer assim, o grupo sempre funciona alucinatoriamente, o grupo maior. Duas pessoas já são um grupo. Às vezes, uma pessoa sozinha já é um grupo, ela com ela mesma, tá certo? E, às vezes, isso que você está chamando de agressividade, bom, a gente pode diferenciar agressão e agressividade, né? O analista lida, no máximo, com dois. O grupo analítico, né, na sessão analítica, são duas pessoas. As outras pessoas que são trazidas são fantasias, ou é um sonho que a pessoa, o paciente, está tendo na hora da sessão. Ele fala, meu pai, minha mãe, é útil ver aquilo como se fosse um sonho na hora da sessão, um sonho de vigília. A atividade onírica estava funcionando o tempo todo. Mas tem duas pessoas, o paciente e o analista. A agressividade é necessária. O meio ambiente é sempre hostil. Quando uma criança nasce, ela chora, porque entra o ar lá dentro, aquilo é cortante, nunca tinha entrado ar, né? Quem teve a amígdala operada deve saber o que é isso. Fica em carne viva, né? O pulmão está colabado. Por que a criança chora? Né? Chora porque é uma dor desgraçada, né, na hora que nasce. E o obstetra fica feliz, fala, ah, pro Gardel, está certo, tem que chorar. Se uma criança não chorar, é que ele vai ficar preocupado. E ela precisa ser agressiva para poder... O ar é sentido como agressivo, o ambiente é agressivo. Tem o parto Le Boyer, essas coisas assim, para melhorar um pouco, mas não pegou muito bem. Né? Parto de cócoras. Né? O meio ambiente é hostil e agressivo. E tem agressividade. Isto é um fato da vida. Né? Como é que a gente vai lidar com isto? Essa é a questão. Né? E a gente pode tentar lá dentro, por exemplo... Não se recomenda que o analista agrida o paciente. O paciente... De preferência. Embora o paciente já vai entrar se sentindo agredido porque ele tem horário para ir. Uhum. Né? Então, é necessário uma agressão, uma agressividade para lutar contra a prevalência do princípio do prazer-desprazer. Não vai dar para ser tudo como a pessoa quer. O paciente vai pagar alguma coisa, vai pagar dinheiro, vai pagar tempo, vai pagar impaciência, vai pagar depois ingratidão, e geralmente eles não gostam, tá certo? Vai se sentir grato ao trabalho. Então, a agressividade sempre existe, e para poder lidar com ela, precisa também ser agressivo. Agressivo quer dizer não deixar que o princípio do prazer, desprazer, domine, a gente ficar escravo dele. Mas isso dá para fazer dentro de uma sessão analítica, e uma sessão analítica não é uma relação social. No grupo maior, no grupo social, começam a ver essas situações alucinatórias. Entusiasmos, coisas desse tipo. Eu não sei se responde o que eu estou te dizendo, mas eu diria, tenta discriminar a agressividade, para inclusive fazer isso, para um pênis penetrar, precisa de agressividade. Para a pessoa, para a mulher se deixar ser penetrada, também. para ela se deixar isso, né? Isso não é agressão. Outra coisa, o paciente, ele está autorizado a agredir o analista até certo ponto. Não ir com um revólver, nem botar fogo no consultório, mas até certo ponto, se for verbal, a gente vai ter que lidar com isso também. Como é que lida isso no meio social? Não sei. Aí é um pouco diferente como é que vai ser. O Bion trouxe uma teoria a respeito do funcionamento de grupos. Aliás, ele foi a primeira pessoa que trouxe isso. Os grupos se organizam, quando não dá para ter um grupo de trabalho, impedimentos a um grupo de trabalho, eles se organizam ou por formação de pares, e os pares às vezes fazem luta e fuga, não é? Ou os pares se organizam atrás de um líder messiânico. Pode ser Lacan, Freud, seja lá quem for. Não é? Então, são três formas de organização que impedem a consecução de um grupo de trabalho. Mas é possível ter um grupo de trabalho depois que já passou por poucas e boas. Só para mim, como que a agressividade vai romper a predominância do princípio de prazer-desprazer? É a pessoa ser agressiva e não se deixar ser escrava do princípio do prazer-desprazer. Para isso, precisa de um movimento de agressividade. Porque não é que você vai exterminar o princípio, mas você não vai se deixar dominar por ele. Para isso, você tem que fazer um movimento ativo.
E esse movimento ativo já é agressivo. Você entende o que eu estou dizendo? É uma coisa das pessoas que se revoltam contra a escravidão. Qualquer escravidão, inclusive do princípio do prazer e do desprazer. O sangue, quando vai fluindo, ele vai sendo agressivo. Né? É como futebol, né? Você faz o gol sem matar. Sim. E você precisa ser agressivo. Né? Foi bom que você disse isso. Eu acho que os grupos tentaram dar um jeito, não conseguiram, de transformar a guerra cruenta, apenas agressão, que mata o outro, né? O futebol no início era feito com crânio humano lá na China, tá certo? Não tinha bola, então eles usavam crânio humano, os astecas também. Eles tentaram fazer o esporte e o comércio. Entre mortos e feridos, precisaram salvar todos. Se bem que no comércio tem gente que se suicida também, porque perdeu na bolsa. Então, são métodos que ainda são muito... A gente é muito jovem na face da Terra. Não tem... Talvez tenha 10 mil anos, se tanto. O cachorro está aqui uns 50 mil. Acho que eles lidaram um pouco melhor. Quem quer primeiro de vocês dois? Que é uma dicotomia esse pensamento, né? Ou está em abstinência ou está em recaída. Né? E eu venho tentando propor alguma coisa que seja uma terceira via, que também é o desconhecido para mim, que me convoca a pensar. E aí, né, assim, processo sobre desenvolvimento, sobre simbolização, sobre essa fragmentação, e, né, você trouxe algumas coisas de traço da psicologia. Uma grande? Desvalidação da psicanálise. O que, que é a desvalidação? Que não serve para nada. É um discurso que, bom, tá. A psicanálise da toxicomania, né, que não é toxicomania, chamada deferência química, ela não é válida. Né? Ela não funciona. Né? Pelo menos no campo que eu vivo há uns 5, 6 anos. Se você quiser primeiro. Realmente, esse é um problema que eu tenho observado há muito tempo já, tem modas. Né? Falam agora de terapia cognitiva, terapia sistêmica, um monte de coisa. Essas modas, pelo que eu tenho visto, duram de 10 a 15 anos. Né? E depois eles desistem, porque, na verdade, para essas coisas nada dá certo. Os resultados... iniciais, por questões de sugestão, na verdade, placebo, por assim dizer, né? Parecem muito animadores. Porque a pessoa está na matanga desgraçada, lá, está muito ruim, qualquer coisa que você fizer vai ajudar um pouquinho. Né? Aí se constrói uma teoria, etc. E tal. Essas coisas vão terminar, e já isso, aliás, já está começando a voltar. Aí o pessoal vai procurar psicanálise de novo.
Eu tenho a impressão que a psicanálise pode contribuir com isso, agora eu estou falando da minha experiência prática. Né? Tem alguns problemas que não dá. A pessoa não tem nem indicação de fazer psicanálise, mas ela precisa de algum tipo de droga que possa sossegar ela um pouquinho e substituir um pouco a outra droga, né? Até que ela tenha condição, alguma condição de conversa. O que eu acabei percebendo nos drogados, né, é que esses são escravizados pelo princípio do prazer-desprazer. São pessoas que acham que não podem esperar. O toxicômano deu para ver que é assim. Eu estou dizendo ele acha, já é uma fantasia, é uma situação alucinatória. Ele acha que não pode, ele sente que não pode. Mas algum dia ele pôde, porque se não pudesse já tinha morrido. Entende? Eu te diria, tenta ir por aí, né? E pensar um pouco nisso, né? De que eles estão realmente subservientes, escravizados por obter prazer, acham que não podem esperar, né, na hora que não tem prazer, e quem sabe você pode conversar com eles por aí. No meu caso, com os pouquíssimos que eu tratei, alguns até deu certo. Por exemplo, tinha uma pessoa que era um alcoolista, que para mim é a pior das drogas. Eu não tenho experiência com crack, com essas coisas assim. Mas até cocaína chegou. Né? Mas a pior das drogas mesmo, e que tem uma dependência física mesmo, o corpo pede, né? O fígado pede. Né? Essa pessoa, num certo momento, ele começou a cuidar de um sobrinho, que tinha acabado de nascer. Isso interessou para ele. Né? E ele ficou preocupado que o sobrinho, tinha recém-nascido, visse que ele era alcoolista. Né? Surgiu uma alternativa. Ele esperou, inclusive, o sobrinho nascer. Ele falou assim, até ele nascer eu não vou beber mais. Ele vivia na casa da irmã. Né? Um exemplo muito rápido. Né? Mas eu diria que você pegou uma pedreira aí, tá certo? Se dedicando a toxicômanos. Né? Ou ela quer fazer a pergunta? Olha, é muito difícil dar uma resposta sobre essa questão que se levanta, dar uma contribuição. Na minha experiência, né, o que a gente chama de droga, uso de substância química, né, para criar determinados estados mentais, ela está largamente presente na população. Né? Eu diria que é raro eu atender um paciente que, de alguma forma, né, não se utilize de alguma substância. Né? Hoje em dia, não sei se você viu isso, saiu, acho que o ano passado, um artigo no Nature sobre o consumo de substâncias excitantes por parte de cientistas. E onde se conclui que um número muito grande de cientistas usa, né, essas diversas drogas para concentração de atenção, etc., acima de 70%. Vários pacientes cirurgiões que eu tive, eu diria quase todos, eles se utilizam desse tipo de droga, de focar a atenção, durante cirurgias, sobretudo cirurgias prolongadas. Então, é uma coisa que está sendo usada, né, pela população largamente e que me gera um certo espanto. Né? E aí vem a questão da psicanálise. O que a psicanálise pode fazer? Primeiro, eu acho que é reconhecer que é um assunto extremamente complexo. Né? A gente tem que dividir entre aquelas drogas que têm receptores específicos para a substância. Né? Essas são mais complexas, acho que exige uma reflexão que envolva a neuroquímica, etc. E tal. Mas eu diria que uma coisa dentro da psicanálise que me impressionou sempre e me ajudou a entender essa questão é um artigo do Herbert Rosenfeld, num livro antigo, né, mas muito importante até hoje, que se chama Estados Psicóticos. E ele tem lá dois artigos, um sobre alcoolismo e um sobre droga, no qual ele faz a seguinte distinção. Ele diz que usa droga aquelas pessoas que têm um ego que não é capaz de produzir certos estados mentais. Então, a droga vem como uma contrapartida
para estados que o ego não consegue gerar. Esses estados de euforia, por exemplo, estados de pacificação, estados de grande excitação, etc. E tal. Quando isso ocorre, o sujeito fica preso àquilo, porque estabelece-se uma relação com a droga. E eu acho que a análise pode ajudar a entender a natureza da relação que se estabelece com a droga. Se cura ou não cura é uma outra questão. Eu tenho as mesmas dúvidas que você. E depois, de certa forma, dizer que a análise é a solução para tratar um drogado, eu diria, chega perto da piada, porque eu não posso oferecer um tratamento de 4, 5, 6, 7 anos, né, para lidar com uma coisa premente. Agora, compreender a droga adição, a relação com a droga, isso eu acho que a psicanálise ajuda. Né, ajuda muito. E essa coisa do Rosenfeld, né, do ego que não consegue produzir certos estados, que traz como corolário a ideia de que, na medida em que o ego se expandir, se tornar mais competente, ele é capaz de produzir determinados estados que competem com aqueles estados eliciados de fora, você cria de novo, que o Paulo levantou no começo da apresentação dele, a situação de escolha. O sujeito pode ou não escolher continuar com aquilo. E depois, vejam, droga, álcool, cigarro, a pessoa não abandona simplesmente. É preciso que, na não utilização da droga, ele tenha alguma recompensa que sobrepasse os estados de utilização da droga. Isso é a questão que o Rosenfeld também traz. Né? Se o ego for capaz de gerar determinados estados de espírito, ele está menos propenso a uma dependência mortífera em relação à substância química. Né? Acho que até aí a gente vai. O resto é um problema da humanidade. Né? Sobretudo atualmente, com essa cocaína, morfina e tal, estão se tornando quase drogas secundárias comparadas com as drogas artificiais que está se conseguindo produzir em laboratório. Né? Hoje, há pouco eu estava lendo um artigo no Economist sobre o declínio do uso da cocaína no mundo. Né? Declinou barbaramente, e o problema são as substâncias artificiais. Deixa eu te passar já para fazer a pergunta, mas aproveitar um pouco a carona aqui. A própria história da psicanálise é uma longa história da tentativa de explicitação de qual é a gênese das adicções. Né? É uma história que começa desde Freud, com a masturbação, em Klein, Rosenfeld, e toda uma perscalina, e toda uma perspectiva aí com desenvolvimentos significativos, com o Winnicott dizendo que as adicções têm a ver com a transicionalidade, e depois Joyce McDougall, que vai expandir um pouco isso. Mas aqui eu estou falando só para poder juntar com o tema dos objetivos do tratamento psicanalítico, né? Porque o que procura o drogado? Né? Talvez ele procure alguma coisa que é o objetivo do tratamento psicanalítico, que é a si mesmo. Né? É um tipo de experiência que leva nessa direção, e isso, talvez em todos os autores, Freud, Klein, Bion, Winnicott, o objetivo é chegar a si mesmo enriquecido. Assim. Eu acho que o Paulo hoje falou numa das piores adições que pode afligir a humanidade, né? Que é a adição ao que nós estamos chamando de conhecido. É a adição ao não pensamento. Né? É a adição ao pensamento pronto. É a perda da curiosidade, né? A perda desse GAN, né? Que faz com que a gente queira entender, né? A moça que nós olhamos, tem olhos verdes, chamou a nossa atenção, eu quero conhecê-la, ou o problema que eu quero entender, a aflição que eu fiquei quando ele levantou a questão sobre toxicomania, né? E o Paulo me perguntou se você quer falar, eu disse, eu não, fala primeiro para ver se surge alguma coisa na minha cabeça, que eu não tenho o que dizer, mas eu fico instigado a tentar entender. Quando a gente perde isso, a gente fica adicto à bobagem, ao não pensar. Né? É aí que a droga entra. Então, voltando aí ao seu problema pessoal, né? Porque você trouxe uma possibilidade, né?
Obviamente, eu vejo a mesma coisa como vocês estão vendo, mas eu queria acrescentar alguma coisa ao que o Leopoldo falou. Eu acho que essas pessoas procuram, o tempo todo, não conhecer o que elas são, nem o que elas estão fazendo. Né? Eu não acho que tenha esse aspecto, vamos dizer, mais bondoso de querer. Eles não querem, principalmente. O problema é o seguinte, é que, às vezes, uma psicanálise com uma pessoa dessas, ela tem duas alternativas, ou homicídio ou suicídio. Suicídio ou auto-homicídio. Né? E tem pessoas que, às vezes, têm prazer nisso. Que, aliás, o Freud descreveu no Além do Princípio do Prazer. Tem prazer em situações sádicas, em destruição. Né? Então, elas não querem saber. Né? A gente pode dizer assim, é possível analisar um mentiroso? Melanie Klein achava que não. E a pessoa, quando tenta obter uma coisa que o ego dela não consegue, eu agora vou engatar no que o Elias lembrou, acho muito bem, a questão seria ela conseguir sobreviver sem ter aquilo que ela quer. A gente voltou para o princípio do prazer e desprazer de novo. Não ter uma alternativa àquilo. A alternativa seria não ter. A primeira alternativa, nesse foi o sentido que eu falei, ela não aguenta esperar. A alternativa só vai surgir na hora que ela não tem. E ela odeia não ter. O Freud teve uma experiência muito triste com cocaína, né? com droga, que, aliás, era vendida na farmácia naquela época lá. Que nem aspirina, cocaína, nicotina, tudo que é ina, né? Isso daí é da química orgânica. Né? Tem lá um radical lá com nitrogênio que é complicado aquilo lá. Ele cria hábito mesmo. Né? A aspirina acha-se que é bom. Né? Ataca o estômago, a única coisa que acontece. Mas, como você disse, isso está banalizado, cresceu muito, tem as drogas. Né? A questão é também sempre econômica, e como é que a gente vai mexer nisso? Tem de tudo. Colorido, fantástico. Mas é o manejo da perda. Perdeu. E aí dá para fazer na transferência. Isso, na hora que acontece na sessão. Isso. Aonde entrou o medo. E talvez mostrar para a pessoa que ela consegue. Porque, novamente, se não conseguisse, já tinha morrido. Alguma coisinha ela deve conseguir lá, e naquele micro momento, se a gente consegue mostrar vivo, não é? Se a gente estiver isento, vamos dizer, de desejo, o mais isento possível, de memória, de compreensão, foram lá as únicas regras técnicas que o Bion trouxe, né? Mandamentos quase. Né? A gente vai olhar na hora, de repente, a pessoa conseguiu suportar alguma coisa. E foi 2 ou 3 minutinhos. E a droga como solução, não como problema. Solução porque quê? Exatamente, eu não queria perder uma coisa que você falou no início, que eu acho que é isso aí mesmo. O estado intoxicado é anterior ao uso da droga. Esse estado de mente intoxicado, habituado, que uso, né? Aí você talvez possa agir. Você não vai falar nem de droga com ele. É a intenção, porque já se fala. Né? Já está bem falado. Assim como o inconsciente, se você disser, né? O inconsciente, né? Uhum. As palavras já estão muito ditas. Isso. Contribuir um pouco. Boa sorte. Acho que temos tempo para mais uma pergunta. Vocês falaram nessa questão do feminino e do masculino. Eu queria entender um pouco melhor o que seriam os aspectos femininos e os aspectos masculinos. Alguém quer falar aí? Olha. Se você puder ler os 3 ensaios do Freud, para começar, né? Porque isso também é uma coisa de experiência de vida, uhum, e de análise. Mas, como a gente aqui está numa universidade, a gente está mais voltado para uma situação teórica, começa com os 3 ensaios, que eu acho que é uma obra que está sendo esquecida. Uhum. Minha maneira de ver, você não vê mais citações. Aliás, do Freud você vê poucas citações, né?
de coisas que são básicas. E aí você vai ver lá a descoberta que ele fez a respeito da bissexualidade humana. Porque eu falei de uma coisa que já expande isso. Como é que se chama? Marina. Marina. Uhum. Você já teve contato com... Então, mas eu acho que isso é uma coisa que a gente pode vivenciar na vida mesmo e numa análise. Né? Uma análise é uma vidinha. Né? E, em termos de teoria, começa por aí. A minha primeira resposta para você seria uma pergunta. Você tem os próximos 6 meses para ficar aqui para a gente conversar sobre isso? Porque dar uma resposta imediata não tem como. Ele já deu a resposta teórica e tal. Eu quero te sugerir uma outra coisa. Leia um romance que acabou de ser publicado, cujo título é Os Casos Amorosos de Nathaniel P. Eu me esqueci da autora, acabei de ler esse livro. É de um americano, esse livro é o primeiro livro dela, mas ganhou o melhor livro publicado nos Estados Unidos, o melhor livro publicado na Inglaterra. É um livro sobre casos amorosos de um determinado indivíduo, onde tem sempre o ponto de vista dele, o ponto de vista feminino, mas é, sobretudo, um livro sobre estados de espírito. Eu diria, se você lê como uma novela, é bobo, mas prende. Mas, se você lê como um livro que vai descrevendo o estado de espírito e a relação entre estado de espírito, é fascinante. Acho que é o primeiro livro sobre relações amorosas em romance, assim, mais diretamente ligado a isso, que eu não achei babaca. A primeira novela não babaca que eu vejo. Tirando isso, né, eu acho que sexualidade é um assunto tão complexo, a própria definição, o que é sexualidade? Por isso que o Paulo até falou nos 3 ensaios sobre a sexualidade, que eu acho que o aspecto anterior à distinção masculino e feminino é a questão do o que é sexualidade. Né? Claro que é uma coisa, não é um conceito discreto, não tem um começo e um fim determinado, sexualidade é tudo e não é tudo, né? E depois vem o outro aspecto, que é as diferenciações, o que é que caracterizaria o feminino, o que caracterizaria o masculino. De novo, quando você coloca nessa separação, eu diria, olha, um só tem sentido em relação ao outro. O feminino só é feminino se houver um masculino, o masculino só é masculino se houver um feminino. Não é? Eles não são dissociáveis. Não é? E talvez... A coisa mais interessante que a psicanálise traga nesse terreno seja a questão de entender a relação entre os dois, não tanto a definição do que é feminino, do que é masculino, mas a relação entre essas duas, digamos assim, naturezas, não é? Qual a contribuição de cada uma dessas naturezas, por exemplo, o processo de gestação. O gestação físico, orgânico, biológico, a gente sabe muito. Não sabe tudo, mas sabe muito. E do ponto de vista emocional? Não é? Como é que o estado de espírito masculino, o estado de espírito feminino, não é, se traduz em geração de outras emoções, em geração de pensamento, geração da própria criatividade? É? Essa eu acho que é a área interessante de se notar, sobretudo na psicanálise contemporânea. Nesse sentido, eu acho que o Bion deu um salto imenso, né? Uma expansão imensa da psicanálise ao trazer essa questão do continente contido. Né? Eu sei que é uma coisa que só tem sentido para quem conhece melhor a obra do Bion, mas é fundamental essa noção de que existe sempre um masculino, existe sempre um feminino, está sempre relacionado com algo que contém, algo que é contido. Essa relação pode se inverter, mas essa relação pode ser produtiva, mas pode ser improdutiva também. Ela pode ser uma relação expansiva, pode ser uma relação restritiva. Ou seja, é a interação entre o masculino e o feminino que me interessa muito. E, para criar um pouco de lazer frente a isso, eu estou te aconselhando esse livro.
Vou na tua esteira. Vou aconselhar mais dois livros, me surgiram agora. Que você está trazendo a literatura, né? Porque realmente eu acho que os literatos conseguem falar um pouco melhor sobre isso. Né? São dois autores clássicos. Um é o Goethe, tem até uma versão filmada, Afinidades Eletivas. E outro é o Shakespeare, e que eu recomendaria uma peça que eu nunca vi encenada, eu só li, né? Que se chama Troilos e Crécida. Que eu acho que dá alguma ideia. É. Tá? Tem as outras peças, todas as peças dele lidam com isso o tempo todo. Né? Macbeth, Hamlet, essas são mais conhecidas. Mas essa daí, eu acho que aí ele chegou muito perto, né? Muito mais perto do que... É uma peça final dele. Tá? Muito bem. Estamos chegando na hora. Mas acho que tivemos uma excelente manhã de enriquecimento, né? E de enriquecimento, quase uma sessão de análise. Queria agradecer muito a Elias, a Paulo, por estarem aqui, agradecer a vocês, e por hoje terminamos, continuamos num outro momento. Muito obrigado. Por favor, assinem a lista de presença para depois receberem o certificado.